Antiga, né, gente? Programa ao vivo é assim mesmo. Agora foi? Opa, tem... Patrão, deixa eu dar bom dia à nossa equipe aqui. Eu faço o quê? Volta tudo atrás, continuo... Falei nada com ninguém, então eu tava só aqui, só fazendo mímica, é isso? Mímica, né? Então vamos fazer o seguinte, já que é mímica, então vamos usar aqui, né, a nossa, nosso empoderamento de bilíngue, né, que nós somos bilíngue, não é isso? Olha, quem vai confirmar com a gente daqui a pouquinho é a minha amiga Luciana, que já tá ali, certo? Então vamos lá, é assim, né, ô produção, me ajuda aí, Luciana, ó, é assim, para trás. Aê, tô vendo, Luciana, aprendi. Então, estamos aqui. Olha, gente, por favor, o seguinte, vamos deixar de lero-lero, vamos fazer aqui nosso papel receptivo. Primeiro, dar bom dia à nossa equipe, que já está a posto, né? Estamos aqui hoje com a equipe não tão reduzida hoje. Potente, total, né? Vou começar com a nossa produção aqui. Rita Caraim, bom dia. Bom dia, Gil. Tudo tranquilésimo aí? Tranquilo. Tá tensa não, né? Não, só quis jogar da ponte, mas tá... Ah, patrão... É, o patrão que chegou vai ligar, ou o patrão que te deixou você tensa? Não, ah, tá certo. Tá vendo, né? Ô, patrão, bom dia. Segura que é tudo contigo agora. É, você. Bom dia, patrão. Tudo tranquilo? Como é que foi vir aí do Grande Jardim Esperança, meu chefe? Tranquilésimo? Não precisou fazer nenhum tipo de rali, porque buraco é o que não falta na cidade, né? Então, já tá acostumado, é? Pra ele é fácil, né? Porque né, o caidinho dele passa por cratera, não precisa nem ter buraco. Então tá aí, dando bom dia aqui à nossa equipe, eu volto aqui mais uma vez a dar bom dia pra você. Galera, como eu tava falando, né, a nossa programação, é, a gente volta aqui com essa força, principalmente deixando aqui você botar em prática aquilo que você já conseguiu aí dentro da Constituição, o seu direito de expressão. Então fica à vontade, eu quero começar o programa aqui, né, chamando você pra você participar comigo. Você tá onde agora? Tá... Peraí, não precisa falar que tá no banheiro, no vaso, tá? Pelo amor de Deus. Fica tranquilo, tá certo? Não importa onde você esteja, o importante é que você participe comigo. Como? Meu amigo, zap zap, quem é que não tá no zap zap hoje? Anota aí o nosso zap zap, 981-199346. Pode mandar aqui um alô pra gente, pode mandar um abraço, pode mandar um recado. Fica à vontade. Aqui é o espaço onde você coloca pra fora, o coração tá cheio. Legal? Tá com um problema? Tá com falta de dinheiro? Aí não é comigo. Aí já é no banco, já é outra situação. Legal? Mas quem sabe, né? Manda aqui pra gente, que a gente vai estar aqui, né? Tentando reproduzir aí, né, os seus anseios. E quem sabe a gente tenha alguma resposta. Legal? Hoje, segunda-feira, a gente vai estar chamando principalmente o pessoal do Grande Jardim Esperança, né? Porque a Associação de Moradores, olha, está ativa, hein? Saiu aí de uma ostracidade, né? Saiu aí da inércia e voltou a funcionar. A sede já está funcionando. Eu estive lá esse final de semana, né, também fazendo o meu papel, né, de cidadão, porque eu sou do Grande Jardim Esperança. E fui lá já para querer saber quais são os benefícios. E daqui a pouco eu vou te mostrar como é que foi a minha ida lá na Associação de Moradores, legal? Daqui a pouco também a gente vai bater um papo aqui, né? A gente vai falar sobre mobilidade urbana. Quero até aproveitar e mandar um abraço aí para o secretário, né, de mobilidade urbana, o secretário Mauro Branco, certo? Para ver se a gente vai conseguir falar com ele aqui no ar. E olha, vai estar aqui uma galera bacana aqui com a gente. Vai estar aqui a nossa amiga Luciana Ugueni, né? Ela que é aí uma militante, né, em favor do deficiente. A gente já está aqui, ela também é mais voltada para a questão aí do surdo. A gente vai conhecer aí uma nova associação, é uma associação sócio, é isso, né? É uma associação, né? Então é o sócio que está aqui, né? A minha amiga Idalina, né? Idalina, deixa eu pegar, Idalina Araújo e meu amigo Gregory, né? O Gregory é um artista, rapaz. É o Gregory de Negreiro, né? É isso? O Gregory de Negreiro vai estar batendo. Eu já sabia que o Gregory tinha um apelido, né? O pessoal não perde, né, essa mania de botar apelido. Eu, particularmente, já, graças a Deus que está com a... O advento da tecnologia está assumindo os orelhões aí, né? O pessoal cismava de querer telefonar aqui na minha orelha. O Gregory aí hoje é conhecido como artista, né? Unicórnio. O cara, ele pinta com a cabeça, rapaz. Ah, então a gente vai bater um papo aqui com o Gregory, né, com a Idalina, vai bater um papo com essa galera toda. E vamos trazer, né, o que vem acontecendo aí em vários pontos. Nós temos hoje, está programado hoje mais uma paralisação aí pelo setor de educação. Os profissionais da educação já anunciou que vai estar paralisado aí hoje. Não está satisfeito com a política
de pagamento adotada aí pelo prefeito Marcos da Rocha Mendes, né? Então, salário atrasado, vamos ver. Fala, patroa. Quem é que você não chamou de novo? Não, patroa, pode chamar. É, mas eu perguntei aqui antes, né? O patrão mandou, vai direto, manda fogo aí. Pô. Tá com medo, patrão? O patrão tá com medo. É, vai! Pensa de ter produção mulher mole, rapaz. Não é que é bonita que é mole, não. Produção, tem que, pra ser boa, tem que ser chata. Eu tenho uma chata. Eita, rapaz. Mas, caraca, mas é boa, né? O importante é isso. Patrão, vamos fazer o seguinte, a gente vai... Então vamos pra ver. Pessoal do Facebook aí, quiser já mandar um alô pra gente, a gente tá aqui. Olha, eu tô aqui, o áudio tá batendo aí? Já tem alô aí pra gente? Tem alô, tem bom dia. Pessoal, pode utilizar aí também as redes sociais, né? Aqui, olha, o nosso Facebook. Dil Quaresma é o orelhudo que vos fala. Pode mandar aí, fica à vontade. E o zap, não esquece. Vamos fazer o seguinte? Roda a vinheta aí, patrão. Eu quero bater um papo com o doutor Renato. Rapaz, eu pensei que eu tinha me safado dessa vinheta, patrão. Ô, meu chefe, o senhor veio aqui pra me ajudar ou pra complicar? Essa vinheta me complica de eu ter que entrar, voltar pela madrugada. Mas foi assim, o seguinte, eu falei com vocês que eu estive na Associação de Moradores, certo? Aí nesse final de semana pra saber, né? Disse que a associação tá ativa e eu fui lá. Ô, patrão, tem aí essas imagens aí? Tem como jogar no ar pra gente? Quando tiver no ponto aí, você me vai. Joga no ar? Bota aí, bota... Não, ainda não? Quando tiver no ponto aí, você já coloca aí na nossa quadradona, legal? Beleza? Olha, a gente vai estar voltando aqui, tem o Fala Bairro, tá ok, pessoal? Fica atento, que é mais uma ferramenta aqui, né, montada para você aí, né, ecoar os seus anseios, ok? A gente vai estar em alguns bairros aí com o nosso microfone, com a nossa câmera, olha o tamanho dela, desse tamanhozinho, mas com a potência danada para poder aí pegar, né, o que está acontecendo no seu bairro, tá ok? Então a gente vai estar aí dividindo, quando você vê a equipe da Jovem TV, não vai pela aparência física não, não corre não, né, fica ali que o pessoal só quer pegar aí, né, alguma coisa para você estar falando. É o Fala Bairro que vai estar aí rodando em toda aí, né, a cidade de Cabo Frio, ok? Então, a gente vai começar pelas praças. Tem alguma praça, já tem aí, a Alda já colocou aí, patrão? Qual será a primeira praça que a gente vai estar colocando aí? Não, ainda não, né? Então, beleza. Então, quando tiver aqui, a gente vai estar falando aí para vocês, ok? Deixa eu passar aqui. É, a gente está voltando hoje, é o programa Informa Local. A gente vai estar trazendo tudo que está acontecendo. Amanhã, terça-feira, tem aí, né, a famosa, esperada e não tão acompanhada pela população, né, que é aí a sessão da Câmara. Claro, tem algumas dificuldades. A gente vai falar aqui de acessibilidade, né? Então, a gente vai levar logo um puxão de orelha no ar aqui, porque nós tivemos uma grande dificuldade aqui, né, de facilitar a vida aí, né, de pessoas com deficiência, principalmente de mobilidade física, tá ok? Então, o grande problema lá na Câmara Municipal é essa questão da acessibilidade. Mas não é só um problema de lá, não. É um problema da sociedade. E olha, e a gente vai acompanhar principalmente aí do que está acontecendo, principalmente aí agora a questão, né, de votação. Já teve aí a votação para mudança e antecipação aí, né, da presidência da casa. Hoje o atual presidente é o nosso vereador Aquiles Barreto, que está lá, né, presidindo a Câmara Municipal. Mas já tem articulações e já tem grupos pré-definidos, né, aí para pleitear o cargo de presidente da Câmara Municipal de Cabo Frio. Já temos alguns nomes, né? Parece que tem 17 nomes para candidato a presidente. Eita, é todos os vereadores, todo mundo quer ser presidente. Será que eu não posso ser presidente da Câmara? Não, não, não. Aí também já é, né, é demais. A gente vai estar acompanhando e a gente vai estar trazendo aqui, né, aqui os vereadores que se posicionarem aí para pleitear o cargo de presidente do próximo biênio, né, que é os últimos 2 anos aí, né, do mandato aí de vereador, que será 2018-2019. Como eu falei para vocês, encerra aí o mandato aí do Aquiles Barreto no dia 31 de dezembro de 2017. Aí já tem que ter um outro. Então, eles já estão antecipando aí essa votação, né, e alguns nomes já estão aparecendo. Como eu falei, pelo jeito são 17 vereadores. Eu vou descobrir, a gente voltou agora, eu vou estar descobrindo e vou estar trazendo aqui para vocês, se possível, trazendo também os vereadores. Patrão, conseguiu aí? Vamos aí, pessoal, acompanha comigo aí, agora aí, né, a minha ida lá na Praça do Jardim Esperança, na Associação de Moradores. Por favor, meu chefe.
Bom dia, pessoal. Você que está sempre me acompanhando nas redes sociais. Andei um pouquinho sumido, mas já estou de volta. E para a gente estar de volta, a gente tem que começar por onde? É, pelo nosso quintal de casa, direto aqui da Praça do Jardim Esperança. E vim aqui buscar, sabe o quê? Informação. Principalmente para quem é morador do Grande Jardim Esperança. Falei praça, hoje nós já temos aqui algumas instituições que já estão funcionando. Outroras estava parado, mas, né, olha, a força de vontade, o bem querer, né, é bem maior do que as dificuldades. Estou falando do quê? Associação de Moradores do Bairro do Jardim Esperança. Estou aqui, vamos falar com o presidente, Dr. Renato, que assumiu essa responsabilidade, mais um desafio, né, pela segunda vez, de estar aí à frente da Associação de Moradores, para estar buscando recursos e melhoria para quem realmente precisa. Vamos fazer o seguinte, vamos falar com o Dr. Renato. Dr. Renato, é isso aí, a associação, pelo jeito, já está com portas abertas, né? É, ficamos um período aí reformando, você está vendo aí que está toda pintadinha, trocamos janelas, vidros, né, que estava toda fechada, agora está bonitinha para receber o nosso povo, né, do nosso grande Jardim Esperança. Olha só, bonitinha, bonitinha é aquele feio arrumado, tá bonito demais, Dr. Renato, tá show de bola. Aí, graças ao esforço aí dos diretores, foram nós aí os diretores que pegamos aí, botamos a mão na massa e pintamos e reformamos, trocamos janela, fizemos tudo aí. Tá certo, então já tá ativa? Já tá ativa, funcionando, tá aberta. Vem cá, então o morador já pode chegar aqui que vai ter algum tipo de atendimento? Ó, toda a parte da manhã, porque são os voluntários, né, que trabalham como voluntários, são os diretores, estão aqui de segunda a sexta, de 9 até meio-dia, fazendo o atendimento. Nós estamos dando já declarações de residência, tá bom? É, nós temos aqui as quartas-feiras especificamente, por enquanto, mas depois vai ser todos os dias. Nós temos aqui o projeto com o Cláudio Marzo, e ele que faz aquele. Estamos fazendo currículos para as pessoas que precisam, totalmente de graça, nada, é tudo do 0800 na nossa associação. Toda quarta-feira? Toda quarta-feira, na parte da manhã. Parte da manhã. Tá? De 9 a meio-dia. Às vezes o Cláudio Marzo fica até mais tempo, até 1 hora da tarde ele fica aqui. Então, isso é porque a gente não temos ainda internet, mas nós já estamos providenciando uma internet e nós vamos fazer aqui também balcão de empregos. Você também que precisar tirar documentos, você já vai sair daqui da associação agendado para o local que você queira fazer o seu documento. Isso aí vai ser diariamente, vai acontecer aqui na nossa associação. Agora, o que precisa, doutor Renato? Né? Além da questão física, precisa de alguma identificação para isso? Precisa provar que é morador aqui do Jardim Esperança? Sim. Por favor. É. Muitas pessoas que moram no nosso bairro, moram de aluguel ou moram no quintal junto com os pais, não tem como comprovar a residência. Então eles vêm até aqui, trazem os seus documentos CPF, identidade e a conta, de passe de luz ou de água, que comprova que ele mora naquele endereço ali. É o primeiro. Fazemos uma declaração. É o primeiro acesso que tem que ter. Com essa declaração ele consegue ir no CRAS, tirar cartão Bolsa Família, cartão de saúde, tudo isso aqui com a declaração da Associação de Moradores. Agora, precisa desse processo para poder também adquirir o serviço que vai ter da associação? Sim, isso aqui é aberto não só para aqui do centro do Jardim Esperança, aqui, para todo o Jardim Esperança, da Boca do Mato ao Tangará, todos os bairros podem vir aqui, serão assistidos com esses projetos que nós estamos começando aí. Opa! Agora, fora isso aí, nós já temos projetos que já vão ocorrer durante esse mês de setembro, tá? Então tá certo. Só para mim poder aqui, deixa Fala. Eu ficar com o quadro aqui. Fala. É porque eu sou morador do Parque Eldorado 2 ali, você né? Tá? Moro lá no Parque Eldorado 2. Todo o pessoal de lá também. Todo mundo. Você, então, todo mundo. Ser aqui da área do Grande Jardim Esperança. Isso. Tiver qualquer dúvida, né? Algum tipo de informação, principalmente em confecção de documento, você que perdeu o seu documento, currículo. Segunda via, vai ter também esse serviço, currículo já tem já, currículo confecção. Já está funcionando, as toda quarta de manhã. Meu amigo Cláudio Mazo, um abraço aí. Daqui a pouco estaremos a semana inteira fazendo isso. Eu já estou antecipando que eu quero saber o atendimento, já está atendendo hoje já, né? Já tem ali um voluntário, é isso? Aí, tem um voluntário aí, por favor, é o nosso vice-presidente. Por favor, presidente, me ajuda aqui, né? Nosso vice-presidente. Ah, por quê? Zé Marco. Zé Marco. Hoje é o dia, Marcão. Hoje é dia do plantão dele. Ah, hoje? Ah, é o plantão do Zé Marco? Cada diretor tem um dia. Eu fico na segunda, terça-feira é o Edgar, na quarta é o Cláudio Massa, na quinta é o Carlinhos e na sexta meu vice-presidente aqui, Zé Marcos. Beleza, então, pô, eu já posso chegar aqui como morador, né? Ele falou que...
Beleza, gente, ó, já estava dentro da associação. E olha, só para provar e confirmar, o doutor Renato está aqui comigo, né? Ele está gravado, diz que é válido como documento, né, doutor Renato? Mas para não ter dúvida nenhuma, o doutor Renato está aqui ao vivo agora comigo, né? Para confirmar tudo isso que ele está falando e chamar você, morador. Morador do Grande Jardim Esperança, para aproveitar esse benefício. Porque às vezes tem determinadas coisas. Você já viu, né, aí um saco de batata, quando não é comido, ele apodrece, certo? Da mesma forma, são os serviços adquiridos aí em favor da população. Deixa eu dar bom dia aqui, doutor Renato, mais uma vez, agora ao vivo, né, para a gente falar da Associação de Moradores. Bom dia, doutor Renato. Muito obrigado por você estar aqui para a gente falar desse benefício aí para a nossa comunidade do Grande Jardim Esperança. Bom dia, meu amigo. Muito obrigado a você, mais uma vez, dando esse apoio todo para nós, na nossa associação, no nosso bairro. Você que é uma pessoa querida e que realmente tem feito um trabalho maravilhoso aí, de, junto com os bairros, né, de levar as dificuldades, os problemas dos bairros. E realmente, eu só tenho que te agradecer mais essa oportunidade de a gente poder falar um pouquinho da nossa associação aqui, dos projetos, do que está acontecendo, né, que vai acontecer esse mês de setembro e outubro, né? Mês de setembro. Deixa eu aproveitar aqui, doutor Renato, falando aí, o senhor está de amarelo, né? Eu também estou de amarelo. É importante frisar, nós estamos no mês de setembro, tá? Então, nós temos que ter aí a consciência. Tem algumas campanhas que estão focando no mês, né? Tem o Outubro Rosa, que é um dos mais famosos, né? Que é aí voltado, né, para a consciência da saúde da mulher. Tem o Novembro, né, Azul, que é em relação aí à questão da consciência, da saúde do homem, e o Outubro e o Setembro Amarelo. O que quer dizer isso, gente? É a consciência em combater aí, principalmente, os distúrbios, alguns distúrbios mentais que estão levando a pessoa a suicídios. Então, a gente vai falar também sobre isso aqui no decorrer desse mês. Legal? Por isso que eu estou de amarelo. A gente vai aqui apoiar aí essa campanha. Eu vou estar o mês inteiro com essa mesma camisa. Produção, lavar pelo menos uma vez por semana, tá? Porque o suor aqui é complicado. Mas a gente vai estar aqui com essa camisa, né? Outras camisas amarelas, para a gente focar esse mês de setembro. Legal? Ô, doutor Renato, é importante, né, essas campanhas que está fazendo. E a Associação de Moradores vem, usa muito isso, né, para poder levar qualquer tipo de benefício para a comunidade, né? É, nós estamos, você sabe que, né, nós estamos atravessando períodos, né, difíceis na nossa cidade, e que as pessoas, né, a nossa população, não tem acesso a muitas coisas. E nosso trabalho é um trabalho independente, é um trabalho realmente voluntário. Todas as pessoas que estão aí com a gente são voluntárias, que lutam, né, pelo bairro. E o nosso projeto inicial, que quer chamar muita atenção, que eu gostaria que você falasse durante a semana inteira, sábado que vem, de 9 às 17 horas, lá, ali na sede que você mostrou, nós vamos ter o PROCON, né? Os advogados, né, que fazem essa defesa do consumidor, estarão ali atendendo a nossa população para tirar as dúvidas, ajudar em respeito aos problemas de contas, né, contas de luz, de água e outros problemas jurídicos. E eles estão ali para nos ajudar. Então, é importante, você que está nos assistindo agora, avisem, falem com seus amigos, seus familiares, com as pessoas do bairro. Sábado agora, dia 16, lá na sede, que fica ali ao lado da Academia Popular, atrás ali do hospital. Vai ter uma assessoria jurídica? Vão ter de 2 a 3 advogados ali, só para atender a nossa população. Então, aproveitem essa oportunidade, estejam lá hoje. Vem cá, precisa pagar quanto, doutor Renato? Nada. 0800? Tudo, 0800. Tudo para a nossa comunidade. Eles estão vindo aqui com o maior carinho para dar esse apoio para a nossa população. Agora, deixa eu te fazer uma outra pergunta. Eu preciso estar associado? Não. A Associação de Moradores do Jardim não, Esperança? Não, basta morar, basta estar ali, basta querer, até outras pessoas de outros bairros, até que não seja nem da nossa periferia ali, de outros bairros que queiram fazer essa consulta, está aberta, é aberta à população. Se não der conta, vai ter outros dias, né? Sim, não, já estamos já vendo isso aí, que isso aí vai ser um trabalho que vai acontecer constantemente. Constantemente, né? Essa parceria. Então, você que está com algum problema aí, por exemplo, né, tem uma demanda que é muito interessante eu falar sobre isso aqui, que é a cobrança do hidrômetro. Sabia que isso é irregular? Você pode levar essa questão, porque a dona Prolago cisma de continuar cobrando aí o hidrômetro, né, do morador. Eu quero fazer uma pergunta aqui para você, porque eu, além de ser orelhudo, dá a impressão que eu sou parente daquele cara chamado burro, né? Então, preste atenção. Quando você vai no açougue comprar carne, você paga pela balança? Não, né? Paga, não. Vai no mercado, vai no hortifruti. Não. Então, o porquê que a empresa, né, que explora aí esse bem natural, né, que é a vida, que é a água, certo? Para chegar até você, ele tem que te cobrar com uma ferramenta que é dele.
Isso é um instrumento dele. Esse é o instrumento de precisão que ele tem, que está ali medindo, né, para ver o que você está gastando ou não. É a mesma coisa. Então, é uma demanda que tem que tomar força, né, para acabar. Já existem decisões judiciais a favor disso. Então, pode ser uma... É. E outra coisa importante, você falou aí, quer dizer, nós pagamos esse hidrômetro, e que se você quiser desligar o hidrômetro, não quiser mais água, você paga uma taxa de R$300 para tirar. E eles vão lá e tiram o hidrômetro. Aconteceu isso. Então. Comigo. Agora isso eles é... tiraram do hidrômetro, eu paguei R$300 e o hidrômetro eu irriguei vago. E aí, se você precisar de outro hidrômetro, vai ter que pagar de novo. Provavelmente. Quer dizer, eu paguei... Legal, acho que eu vou adotar aí um tipo de serviço. Então, mas quem pode resolver isso? Você não precisa estar procurando um advogado pagando aí. A Associação dos Moradores do Jardim Esperança vai estar lá com uma assessoria jurídica, um advogado que pode estar te orientando e junto contigo, né, tá aí, né, derrubando. Esse é um dos problemas, né, doutor Com Renato? Certeza. Aí, tem outra situação também que tem alta, né? Eita, rapaz, que é divórcio. É também. Não, aí não, aí já é outra coisa, né? Eu sei defesa do consumidor. É consumidor, não mistura, não. Não mistura as coisas. Isso aí eu vou mandar pro doutor Diego, né? Doutor Diego Linhares, nosso amigo que dá essa assessoria aqui, eu já estou misturando. Verdade. Doutor Renato, tem também uma outra parceria que vocês estão tendo agora, muito bacana, que são com as universidades locais, né? Isso. Já tem algum projeto em cima já disso? Já temos. Nós temos um projeto agora que vai acontecer no dia 1º de outubro. É uma parceria com a Estácio de Sá, com a Universidade Estácio de Sá, que é o vestibular social. O que, que seria isso? Isso é uma oportunidade maravilhosa que a Estácio está dando para as pessoas que queiram fazer faculdade, que já têm o ensino médio completo, que têm dificuldade realmente de pagar a mensalidade, por exemplo, porque pagar uma faculdade particular é realmente muito complicado, mas dia 1º, de 9 às 15 horas, lá na escola Guiaquim Chuinte, nós vamos estar lá junto com a Estácio. As pessoas chegam até lá, fazem a inscrição e vão fazer uma redação de 10 a 25 linhas, aí na hora, na sala de aula. Quem fizer essa inscrição e fizer a redação vai ter um desconto de 35% das mensalidades até o final do curso. Todo e para qualquer curso que a Estácio ofereça. O curso completo? Completo, até o final. Né? Vai ter 35%. O valor que tiver lá tem um desconto de 35%. 35% é o valor. Tá? E já é para inscrições, já matrícula já a partir de janeiro de 2018. Então, quem no for curso. Lá, tá, fizer a prova, para fazer a prova, precisa de quê? Onde é que tem que procurar a associação antes? Já não, vai direto na escola, no dia 1º, já, a partir de 9 horas, de 9 às 15 horas. Vai fazer a inscrição ali na hora. A Estácio vai estar... Não vai levar documento nenhum, não, por enquanto. Vai, não precisa provar nada. Vai fazer a inscrição ali na hora. Com as pessoas, os funcionários da própria Estácio, eles levam todo o material, as provas, vão fazer a inscrição, né, cadastrar todas as pessoas, vão lá fazer uma redaçãozinha de 10 a 25 de temas atuais. Ah, peraí, é só a redação? Só a redação. Já tem o direito de 35% de desconto nas mensalidades até o final do curso. Então, essa é uma oportunidade para o grande Jardim Esperança, para todos, até mesmo quem não seja do Jardim Esperança, que queiram fazer faculdade, é só chegar lá que serão recebidos de braços abertos. Qualquer pessoa. Tem ensino completo, médio completo, mas também, ou que esteja terminando agora esse ano, né? Tem muita gente que está terminando o ensino médio agora, também pode ir lá fazer e, a partir de janeiro, está apto a fazer a faculdade. Tá, olha, grande oportunidade aí. Doutor Renato, agora tem uma outra parceria com uma outra a universidade aí também, né? Que vocês vão já fechamos uma parceria com a UVA, a Universidade Veiga de Almeida. Nós vamos ter um evento na praça no dia 3 de outubro, que é Ciranda da Educação em Saúde. O que, que é isso? Vão vir professores, alunos, né, da curso de saúde, de enfermagem da Veiga. São 10 mesas, né? E cada tema sobre saúde estará aí nessas mesas. São palestras de 15 minutos para cada tema. Vamos ter temas sobre tabagismo, DST, anabolizantes, vício de internet, a saúde bucal. Vou até afeição. Câncer de mama, né? Câncer de mama. Anabolizantes. Que a rapaziada está usando, e abusada, todo mundo abusando, né? Então, cada mesa serão 15 minutos de uma mini palestra. Aí o aluno, nós estamos convidamos todas as escolas do Jardim Esperança, mandamos ofício, né? Tem alguns ainda que eu vou entregar essa semana. Assiste uma palestra,
Aí saiu dali, vai para outra mesa, assiste outra palestra, vai rodando. Uma por, mandala, isso que, né? Por isso que é ciranda. Cada, vai das, né? Vão ter professores para orientar, para fazer, para tirar as dúvidas, e vai também ter aferição de pressão. Então, outro projeto. Aí atrás, depois tem mais uns projetos que estão acontecendo, que vão acontecer também, que eu coloquei também. Nós enviamos um projeto para o IFE, que é o Instituto Federal Fluminense. Um projeto que é sobre educação. Né? Nós tivemos períodos difíceis, né, na nossa cidade, em que os alunos perderam aula, não tiveram aulas, não tiveram base nenhuma curricular, né, dos cursos que fizeram. Então, nós enviamos esse projeto para o IFE pedindo aula de reforço das matérias básicas. E eles aprovaram o nosso projeto. Aprovaram, e lá os professores do IFE já estão fazendo lá um projeto pedagógico para fazer esse trabalho lá. E agradecer aqui a diretora da escola ali, aqui em Chuinte, que nos abraçou assim, com muito carinho, esses nossos projetos. Tanto esse vestibular social como essas aulas de reforço, ela colocou à disposição a escola, ela cedeu salas de aula para que a gente possa fazer essas aulas de reforço para os alunos, tanto do primeiro como do segundo segmento. Doutor Renato, a gente precisava de muito mais tempo, mas só é amigo, né? Só é parceiro. Daqui a pouco vai estar no ar aqui, né, com o programa Espiritismo em Foco. Né? Mais tarde, 6 horas, 8 horas. E vai poder voltar aqui para falar aí, né, das atividades da Associação de Moradores. Mas eu queria mandar um alô aqui para algum órgão público, né, para aproveitar essa ferramenta chamada Associação de Moradores, que por muito e muito tempo, né, vem sendo desgastada de forma proposital para perder credibilidade. Graças a Deus que temos pessoas como o doutor Renato, que, né, de forma aí bem coesa, está tentando reverter esse quadro. Então deixa eu mandar um alô aqui, principalmente para a Secretaria de Esporte, um cara que é parceiro, amigo e consciente, Eliseu Pombo, né? Já que se falou que a Associação de Moradores vai estar ali, né, aberta a porta de manhã, tem um lugar, tem um espaço ali, doutor Renato, que seria o espaço da academia, que está abandonado, mas está coberto ainda, tem uma estrutura, tem um piso legal, que poderia ser utilizado nessa parte da manhã, tanto com a parceria com a Associação de Moradores e a Secretaria de Esporte e Poder Público. Não é agora de esquetal da... Secretaria de Cultura também. Ali? A Secretaria de Cultura, quero até mandar um abraço lá também, com o espaço. Estaria também na praça. Também. Na praça Anderson Gigabyte, tá ok? Então, aproveitar e mandar aí para ver o que pode ser feito para movimentar aquele espaço. Deixa eu falar um negócio para você. Eu mandei já, desde julho, eu mandei um ofício para a Prefeitura solicitando esse espaço da Academia Popular e pedindo à Secretaria de Obras... Porque ele só tem espaço, equipamento não tem mais, né? Não, só tem lá uns restos de ferros, né, que estão lá, aqueles ferros de aço que tem ali, que é só tirar que o espaço fica livre. E aquele nosso chafariz que existe ali na nossa praça, que ele não serve para nada, que ele só serve para ser mosquito... Foco, né, de dengue. Foco de dengue, de mosquitos. Pedir para que eles aterrem aquele chafariz aí, tira aqui tudo aqui, maquinário, até calça. Vai ficar uma área de lazer enorme, imensa, para que as pessoas possam, os moradores possam ir para ali. Boa ideia, hein? Porque as pessoas possam, a gente pode fazer ali vários eventos. Feiras, né? Feiras. As crianças irem para lá para andar, para brincar, andar de bicicleta, de velocípede, as famílias. Renato, posso fazer uma coisa boa aqui? Aquela área lá poderia virar um cinema, hein, rapaz? Também. Patrão, cadê aqueles telões do senhor? É? Tudo parado. Então vamos botar para aumentar. Vamos fazer uma parceria para a gente colocar cinema na praça. Jovem TV aí, patrão. A Jovem TV, posso falar aqui? Pode. Ah, agora ele falou que pode, gente. Olha, a Jovem TV, parceria com a Associação de Moradores, vai estar colocando telão na praça. Lá nesse espaço que é coberto. Sim, coberto, quer dizer, que dá para fazer... Olha, e vai ter pipoca. Crianças. Claro, os pais, por favor, leva pipoca, né, gente? É, vai ter pipoca. Então já está aí, patrão, Jovem TV, junto aí com a Associação de Moradores. Isso aí. Dando a possibilidade lá, né, como é que é o nome da... Lorlebre, não, né? Mudou lá o nome da empresa? É Lorlebre mesmo? A produtora, né? FR, rapaz, botou FR agora. A FR produtora também podendo lá, né? Naquela moral lá, certo, patrão? Certo.
Então tá aí, meu amigo. Então eu gostaria que você, durante a semana toda, falasse de sábado, o Procon, esse atendimento para a nossa população, que é importante para todos nós. Então tá certo. Doutor Renato, queria agradecer o senhor. Eu obrigado. Te agradeço muito. Pela participação aqui. E você, população, não fique em casa reclamando, não, cara. Vai pelo menos lá ver se está funcionando mesmo. Faz igual eu fiz. Eu fui lá e fui muito bem atendido. Estou indo para lá agora. Tá. Hoje é dia do meu plantão. Ih, né? Doutor Renato, então vai lá, senão vai ver. Pode botar a culpa na gente lá, né? Porque agora, sempre de que hora, doutor Renato? Eu falei lá que era de 9 a meio-dia. Às vezes passa um pouquinho, às vezes vai ter 1 hora, 2 horas, dependendo do tempo de disponibilidade de cada diretor, né? Porque todos trabalham, todos têm seus empregos, muitos são comerciantes. E todo mundo voluntário, ninguém está levando uma parte. Mas agora, à tarde, também a gente pretende funcionar, tá? Porque aqui agora só conseguimos isso. Tem outros diretores que também vão ver, estão vendo o horário para trabalhar à tarde também, para que a gente consegue colocar o dia inteiro aberto. Vai, tá aí, doutor Renato, aí. O dia inteiro, Associação de Moradores aí e amigos do Grande Jardim Esperança, na praça do Jardim Esperança, em frente ao Hospital Antigo. Convocar a nossa população, porque a Associação de Moradores não existe sem a participação, a parceria com a população. Vocês, nós somos a voz de vocês, da associação. Algum problema do bairro que queiram, leve para a gente, que nós faremos ofícios e entregaremos para a prefeitura para que faça melhorias no nosso bairro. Nós estamos de portas abertas a toda a população. Então procure a gente. A união da associação com os moradores é fundamental, senão não existe, né? Tem que ter essa parceria. Tá certo. Ô meu chefe, o meu negócio entrou no seu negócio aí? Entrou aí? Não entrou? Saiu? Não estava dentro? Pô, você mexeu aí, o negócio saiu. Eu ia mostrar a imagem aqui lá do, né, do 13º encontro do LGBT. Tá ok? Então a gente... Opa, vamos ligar de novo aí. Ah, porque você mudou ali, desligou o computador para mudar o programa, saiu. Mas tudo bem. A gente vai tentar aqui para ver se a gente consegue aqui. Eu queria mostrar aí, né, porque ontem a cidade estava movimentadíssima, né? Muito movimentada em função aí do 13º encontro LGBT. Sucesso! Nós tivemos lá, né? Eu e a produção, né? Foi muito bacana, super organizado. E legal que era a questão da segurança. Chegou aí, meu chefe? Ah, ok? Então, peraí, deixa eu abrir aqui o negócio aqui para a gente poder mostrar um pouco aí dessa movimentação que aconteceu ontem. Pode jogar no ar aí, por favor? Ó, então isso aí foi o movimento ontem aí na... Ali é a Godoal, né? O bairro. Então, tá. Então, isso aí ficou movimentado. Se falou em torno de 20 mil pessoas, cara. Né? 20 mil pessoas. Né, último dia aí do feriado, né, estava aí praticamente a população de Cabo Frio e região, certo? Com uma organização sensacional. Né? Quero até mandar um abraço aí para toda a equipe do Grupo Iguais, né, que foi aí, mais uma vez, muito importante para que esse evento acontecesse. Né? Hoje, já aí, né, mantendo a história da tradição, né, e também da referência nesse tipo aí, né, de festa, né, que é aí voltado aí para diversidade. Tá ok? Então, obrigado aí, meu chefe. Voltando aí. A produção chegou, já bateu no relógio e eu tenho que ir logo para o Apoio Cultural, porque se ela bater mais de uma vez, pode quebrar, o prejuízo pode ser maior. Legal? Vamos para o Apoio Cultural? É rapidinho. Rapidinho mesmo, não vai doer nada. E voltamos já já. Problemas com a bebida? Talvez Alcoólicos Anônimos possa ajudar. Telefone 22-2772-4202. WhatsApp 22-999-55-9342. www.alcoolicosanonimos.org.br. Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso.
Fitness. Estrada Velha de Búzios. Telefone 3054-8270. Olá, meus amigos. Sou Átila da Ótica Central. Tô aqui hoje para trazer novidades para vocês. É isso mesmo, gente. Tá aqui, ó. Ray-Ban. Óculos solar da Ray-Ban. Super na moda mesmo. Lembrando que parcelamos em até 12 vezes sem juro. Temos também aqui, gente, Ray-Ban Receituário para grau. É isso mesmo, você está precisando fazer seu exame de vista? Bem na Ótica Central. Temos armações da Ray-Ban. Temos aqui armações também da Quicksilver, uma linha muito bonita, esportiva. Amormai também. Da HB também, que a gente está vendendo super bem, bem esportiva. Temos feminino também, gente. Não podemos deixar aqui de falar. Os óculos da Vogue, feminino, várias cores também. E a novidade aqui na Ótica Central é os óculos da Armani. Esses modelinhos da Armani, tanto receituário quanto solar. Só encontra aqui na Ótica Central em até 12 vezes. À vista tem 10% de desconto aqui na Ótica Central, com garantia, certificado, caixinha. Só na Ótica Central você encontra os melhores óculos de Cabo Frio, gente. Lembrando também que a Ótica Central tem um exame de vista totalmente grátis. Exame de vista totalmente grátis. Vem aqui na Ótica Central e confere. Anota aí o telefone, 2644-1304. Tem um zap também, 998129777. Venha para a Ótica Central, venha colocar sua visão em alta qualidade aqui na Ótica Central. O Lava Jato do Trevo, no posto Petrobras, mudou de endereço. Estamos em frente ao Super Free Carnes, atrás do Banco do Brasil, no São Cristóvão. Utilizamos água tratada. Temos ducha, aspiração, cera, polimento, hidratação dos bancos de couro, higienização interna e lavagem de chassi com lubrificação com óleo antiferrugem. Há 11 anos no mercado. O Lava Jato do Trevo, no posto Petrobras, mudou de endereço. Estamos em frente ao Super Free Carnes, atrás do Banco do Brasil, no São Cristóvão. Agora a população do Jardim Esperança tem um motivo para sorrir. Clínica Odontológica Odontocim. Equipe qualificada para cuidar do seu sorriso. Restauração estética, extração de siso, aparelho ortodôntico metálico e transparente, tratamento de canal, próteses dentárias, limpeza com aplicação de flúor, implantes, clareamento e tudo a preço popular. Faça um orçamento grátis. A nossa maior satisfação é a qualidade do seu sorriso. Clínica Odontológica Odontocim. Diga sim pro seu sorriso. Avenida Ézio Cardoso da Fonseca, número 2, no Jardim Esperança. Telefone 2646-9148. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Formação lúdica. Estímulo psicomotor e competições. Temos também hidroginástica, hidroterapia, water pilates, hidrobike, hidrojump, aulões em horários variados. Aquafísio, exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. O Wellington Barreto Contabilidade. Há mais de 19 anos prestando serviços de qualidade. Atuamos na área de legalização de empresas, legalização de igrejas e associações, contabilidade em geral, departamento pessoal, imposto de renda. Visite nosso site www.cabofriocontabilidade.com.br. O Wellington Barreto Contabilidade. Rua Casimiro de Abreu 450, Centro, Cabo Frio. Telefones 2643-8481 e 2645-3555. Beleza, voltando mais um bloco do nosso programa. Você que tá ligadinho comigo, por favor, olha só, tô ao vivo, não fica acanhado, fica à vontade, pode participar com a gente. Professor, tem algum aí, porque aqui eu não tô conseguindo acompanhar pelo Facebook. Você tá me acompanhando pelo Facebook, você também pode participar. Tem alguém aí, alguma participação de alguém aí pra gente? É, tem porque... Ah, estava respondendo ali. A produção estava respondendo o pessoal, certo? Respondendo bem, né, produção? Respondendo da forma... É, ela fez assim, conforme, né, a pergunta ela responde, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos bater um papo aqui com a galera e você pode continuar participando aí com a gente aí pelo Facebook e também aí pela nossa... pelo WhatsApp, né, patrão? Tem aí teu telefone do WhatsApp aí? É fácil? Já tá aqui? Pô, rapaz, obrigado. Eu nem vi que estava aqui na minha cara. Quase que eu tropeço nele e bate aí, né, com o nariz no chão. Tá bom. Então tá aí, 022-981-19-9346. Pode ligar e participar aqui com a gente, ok?
Nós tivemos aí uma reinauguração ou reabertura aí do Horto Municipal. Olha, um sucesso, hein? Principalmente na adesão aí da população. Ficou lotado o Horto Municipal. Nós estivemos lá acompanhando, né? Falamos lá, ouvimos uma fala do prefeito e ele falou de uma parceria que está tendo aí agora, que está muito forte, que é a PPP, Parceria Público-Privado. Certo? Eu te perguntei como que foi possível ele estar fazendo um evento daquela magnitude. E olha, rapaz, né? E ele falou que só é possível qualquer tipo de evento hoje na cidade de Cabo Frio, né? Com essa parceria para o privado. Daqui a pouco, patrão, se você encontrar aí essa matéria aí, patrão, tá no ponto? Tá no ponto. Deixa eu dar bom dia aqui à minha amiga Luciana Ugani, né? Que ela já está aqui comigo mais uma vez, veio aqui nos agraciar, veio nos contemplar, principalmente com um assunto tão importante, né? E olha, é importante e ele é de uma complexidade muito grande, de uma necessidade também, né? Principalmente na questão de mobilidade urbana, que a gente vai falar de deficiência. É, porque esse mês de setembro aí tem muita coisa acontecendo em relação aí, foco também a questão do deficiente, tá? Então vamos bater um papo com a Luciana, que ela veio muito bem acompanhada hoje, certo? E ela que vai me apresentar o pessoal aqui. Bom dia, Luciana. Bom dia. Tudo bom? Tudo ótimo. Tudo você? Beleza? Tudo tranquilinho? Tranquilo. Ah, então tudo que ótimo, beleza, né? Você vê como é que é uma voz feminina, né? Bom dia. Tudo ótimo, beleza. É? Ah, eu quase não falo, viu? Você quase não fala, né? Verdade, tô rouca. Tá rouca? Sério? Mas por que você tá rouca? Pois é, eu acho que foi o vento ontem na praia, na parada LGBT, eu fui também. Cê parabéns tá... ao Iguais, Grupo Iguais está de parabéns. Foi sensacional. Muito bom, né? É o ventinho lá, deu uma sopradinha mais. Menino, né? Tive que me segurar para poder não ir junto. É, tá certo. Eu também me segurei. Eu tava com a produção, me segurei ali junto, ficamos juntos, tinha agarradinha aí, foi. Mas um vento frio, né? Tava bem frio, mas assim, calor humano lá tava grande, né? 20 mil pessoas, né? Que a gente teve lá. Luciana, a gente tem visto, tem notado que você tem muito buscado, né, essa interação, principalmente onde tem um volume, né? Para poder cada vez mais você estar aí expondo e ampliando os anseios de uma parte da sociedade. É, eu costumo dizer que eu digo não à discriminação, né? Até porque pelo movimento que eu levanto, eu falo sempre de deficiência. Então, assim, eu gosto de falar não à discriminação e sim ao respeito. Porque eu, na minha área, eu sinto que eu sou muito desrespeitada. Não sou deficiente, mas, assim, por levantar essa bandeira, a gente tem um desrespeito muito grande em diversas questões. Sério? Que a gente luta. Você sente isso na pele? É, só pra você ali estar abraçando pele. A ideia? Porque, como assim, como eu ando, né, com pessoas com deficiência, e hoje a gente vai ver o Greg tá aí, o Gregório, a Idaíra. Já tá ali, tá ansioso ali pra falar. Vamos fazer o seguinte, vamos já mostrar eles. Tanto o Gregório como a Idalina, que já tá ali com a gente, né? A Idalina Araújo. Olha aí. Idalina, olha, o Greg. Ela tá lá no estúdio C. Ah, né? Olha o Greg todo bonito. Olha o Greg, tá. Ah, o Greg veio estilo atleta hoje, né? O Greg tá lindão. O Gregório tá... O Greg... É Gregório não, né? É Greg, pode chamar de Greg. Greg tá em casa. O Greg, né? O Greg tá querendo impressionar alguém aí, não tá? Eu tô achando, com essa camisa aí, mamãe tá fortinho. Mamãe tá forte. O Greg é nosso amigo, meu artista plástico, né? Ele é o... Acho que o único deficiente que a gente tem no Brasil que faz a pintura no mundo, né, Idalina? No mundo que faz a pintura. Mesmo como um unicórnio, né? Que é pela testa, ele tem um adaptador que ele faz essa pintura. Mas a gente vai estar falando depois aí dali na verdade. Eu tenho aqui algumas imagens, vou ver depois se eu consigo jogar aqui que eu tenho. Né, eu sempre acompanhei, né? O Greg, ele teve uma participação dele na praça, aí esteve ali um evento cultural e o Greg esteve lá, né, competindo, né? Na verdade, o Greg esteve competindo lá. Foi isso mesmo. Foi incrível, porque assim, a gente tem essa riqueza em Cabo Frio, né? A gente tem diversos deficientes que têm talentos e que estavam escondidos. Aí dali, a gente conversando, a gente teve um momento com a Secretaria de Cultura abraçou esse projeto, colocou o Greg lá na praça para poder mostrar um pouco do trabalho dele. E a gente está nessa luta para poder mostrar que Cabo Frio tem muitas riquezas também. E podendo mostrar que os deficientes estão eficientes. Pois é, né? Deixa eu dar um bom dia aqui para a Idalina, né? Que está ali, da Idalina Araújo. Idalina, bom dia. Obrigado por você estar aqui, né?
É, já outras vezes a Idalina já tentou vir aqui falar com a gente. Vocês criaram um grupo, né, Idalina? É o quê? É uma associação? É uma comunidade? Só com o nome de sócio, é isso? Bom dia, Idalina. Bom dia. Nós criamos um grupo, nosso grupo é o sócio. Somos pessoas engajadas que sentimos a necessidade de estarmos nos bares, nos restaurantes, nos hotéis, enfim, em todos os lugares, na praia, e encontramos a dificuldade da acessibilidade. Então, nós, como sociedade civil organizada, nós formamos os sócios, somos nós. É, somos, atualmente, em cinco. Eu, Gregório, que é o nosso artista. Temos o Tiago, que é o nosso escritor. Temos o Wender, que também tem uma web rádio. É, comunicado. Mandar um abraço para o meu amigo Wender, que está sumido, hein, Wender? Você está vindo aqui com a gente, né, parceirão? E temos a nossa Elizabeth Marge, que é a nossa conhecedora das leis. E eu que saio divulgando. Na verdade, tudo começou há cerca de um ano atrás, quando teve um evento no teatro e tinha várias pessoas pintando. Eu fui convidada a assistir esse evento. Quando eu cheguei lá, o meu coração, a minha alma doeu de pensar, por que que o Greg não está aqui? O nome disso é inclusão, ele estar ali. Aí o Greg já conhecido, todo mundo conhece, todo mundo. Quando eu falo no Greg, todo mundo sabe quem é. E isso me doeu a alma. Aí eu não consegui deixar para lá. Dani, me ajuda aqui, até para a gente poder aqui dar um dinamismo. Sim. Aqui. É, tem alguma página do Gregor aqui? Eu estou tentando procurar. Existe na internet? Tem, Gregor? Tem o Facebook dele. É Gregório de Negreiros. Gregório de Negreiros. Então, até para a gente já poder mostrar isso aqui, porque tem... É, tem muita gente que não conhece esse trabalho, né, Luciana? Verdade. É importante a gente dar essa ênfase que Cabo Frio está também abrindo as portas para a gente. A Secretaria de Cultura tem aberto as portas para a gente, para poder estar fazendo essa... Vai ter uma outra amostra do Greg, se eu não me engano. No final, o diretor de cultura, Ricardo Varela, entrou em contato com a gente também, querendo fazer uma outra amostra do Greg. A gente vai ter essa oportunidade no final do ano de colocar os quadros dele também em disposição da Secretaria de Cultura. E isso é importante, sabe? Porque Cabo Frio sempre teve muita dificuldade, as pessoas sempre foram muito excluídas no âmbito mesmo de deficiência, né? Então, agora que a gente está conseguindo respirar e perceber que existem pessoas que estão lutando. Lembra que eu te falei sobre o secretário de mobilidade urbana? Sim, tem uma pergunta que eu queria fazer a vocês, até para a gente poder chamar aqui no ar, né, como é que está aí um ano que vocês criou, né, Idalina, né, junto com esse pessoal, e a gente está vendo uma discussão, e é legal a gente falar sobre isso, porque o Mauro Branco, ele sempre primou por uma discussão junto à sociedade em relação à mobilidade urbana. Eu quero saber como é que está sendo, né, essa aproximação de vocês, deficientes, que se sente excluso junto nesse debate, ô Idalina. Nós tivemos uma abertura muito boa e uma facilidade de comunicação tanto com a Secretaria de Mobilidade, como a Cultura, como a Assistência Social, hoje muito boa. E com muita facilidade. É, nós tivemos uma primeira reunião com o Mauro Branco e criou-se a Plamob, que vai ser uma comissão de acessibilidade. A gente só está aguardando os trâmites legais, né, que é organização da secretaria, para a gente colocar em ação essa comissão. Ah, então vai ter uma comissão? Vai ter uma comissão. Essa comissão vai ser criada participar? Essa comissão, que vai participar de todos os projetos. É porque a gente sente essa dificuldade. Por exemplo, nós vamos na Clinerp. A Clinerp não tem um banheiro acessível. O banheiro do deficiente é onde? No McDonald's. Certo. Então, são essas questões que essa comissão vai estar observando. É, eu vou dar um alvará para uma... Um comércio, eu tenho que saber se ali tem acessibilidade, se ali eu posso entrar, se ali um cadeirante entra. Então, essa comissão vai estar visando isso. Esse é um grande problema da sociedade, né? Exatamente. E vocês, olha só, a gente tem que falar com muita gente, porque a mídia, às vezes, fala muita coisa, mas ela mesma não pratica. Exatamente. Né? E hoje a Jovem TV deu um exemplo aqui de tudo que não pode ser feito, porque foi a questão da acessibilidade. As pessoas tiveram dificuldade de estar aqui hoje. Essa vez não está no mesmo aqui, né, cenário nosso, por uma questão de falta de acessibilidade. Né? E esse é um grande problema, né, Luciana? Infelizmente, assim, a gente tem um país onde a gente tem que também
corresponder com algumas questões. Vou dar um exemplo. É, o Cáritas, a Casa de Cultura, ela é um patrimônio histórico, né? Então, assim, não pode sofrer, dependendo de como for, não pode sofrer alterações. Então, a gente respeita algumas questões. Mas existem outras questões que acabam desrespeitando o cidadão. Então, como ela acabou de falar, um hospital, por exemplo, a gente está falando de uma necessidade onde o deficiente também tem, ele também precisa ser atendido, ele também precisa ir ao banheiro. Então, assim, porque esse espaço também é dele. Um espaço público que também é dele. Então, assim, existem situações que a gente compreende, mas outras não, são direitos de todos. Se a gente fala de direitos de todos, a gente está incluindo o deficiente nele também. Então, numa rua onde não tem calçada, onde a calçada, por exemplo, ela sofre com buracos, ela tem também a falta da acessibilidade na rampa, a gente percebe que Cabo Frio tem essa dificuldade e eles não podem ter acesso, não pode às vezes ter uma autonomia para poder estar indo sozinho passear no centro da cidade de Cabo Frio, porque às vezes não tem espaço para se andar na calçada. Ô Luciana, você trouxe aqui agora um assunto que me chamou a atenção, uma questão aí, né, do nosso patrimônio, aí da Lina também pode ter falar, né? E a gente tem isso aqui com muita força em Cabo Frio. Exatamente. Né? Que é em todos os setores. Se você for para a questão religiosa, pelo menos na predominância, né, dos prédios, é quase impossível ter acesso. Impossível ter acesso. As igrejas, né, que hoje, né, é tombado. Nós temos um convento aqui sensacional, pois mas é. Como é que você... Porque, na verdade, essas pessoas com qualquer tipo de deficiência, principalmente de mobilidade, ela era totalmente exclusa, não se dá importância. Mas isso não é uma coisa de ontem, não. É hoje. Pois é. Você vê que a gente está chamando atenção para a gente mesmo. Por que aqui não foi facilitado a coisa? É porque nós não demos importância para esse grupo da sociedade. E agora a gente está dando. Eu acho que essa importância que eu vejo, que é o que eu sempre bato na tecla, que eu tenho falado até com o sócio também, eu estou representando a Sur Lagos, né, que é a Associação de Surdos da Região dos Lagos. Juntamente com a sócia, a gente tem conversado sobre isso. A gente não quer ficar martelando o que passou. A gente quer mostrar o que a gente está conseguindo, o que a gente tem sentido de abertura, como, por exemplo, esse convite que foi feito pelo secretário Mauro Branco para o sócio, para a associação, de convidar, de convocar para que a gente faça parte de um movimento novo em Cabo Frio, apesar das dificuldades. Eu acredito, assim, de verdade, Dil, que a gente pode mudar, que a gente tem que mudar. Você falou comigo em off aqui que o Mauro Branco já estava fazendo um convite para a sociedade, toda a sociedade, para discutir essa questão de mobilidade urbana, é isso? Acho que a Idalina pode falar um pouquinho melhor sobre esse convite. Teve uma situação sobre essa, né, que ele tá fazendo? Tem. Eu procurei aqui nas redes sociais, não encontrei. Bom, ele está enviando, pelo menos para determinados grupos, que é um cadastro que está se fazendo para se fazer uma reunião, para se ter uma reunião, para conversar exatamente sobre acessibilidade. E falando a dificuldade de cada bairro, de cada lugar. E assim, não deixando passar que quando você fala em acessibilidade, você não fala só no deficiente. Você fala no idoso, você fala no acidentado, na que gestante. Na gestante, até em criança, que se está acessível para o deficiente, vai estar acessível para uma criança. Eu queria colocar também que, por exemplo, eu tenho um pai diabético, né? Então, assim, ele utiliza medicações que ele precisa estar urinando, né? E tem essas questões também. E quando você vai, foi levantada a questão do banheiro na Câmara, não sei se você teve essa pauta, foi levantado o banheiro público lá na praça, né? Por que a gente precisa tanto ter um banheiro também acessível? Porque existem idosos e deficientes que utilizam medicações diferentes a diabetes, que precisam estar urinando toda hora. Então, a gente tem que levar em consideração... São doenças crônicas, né? Exatamente. Que você precisa desse suporte. Tem mães com bebês que, às vezes, querem fazer a troca da fralda e a gente deveria ter um espaço também para poder... Então, a gente precisa pensar como ser humano. Eu acredito que o Mauro Branco está tendo esse cuidado, porque quando ele fez essa pesquisa, ali tem várias perguntas sobre como você quer ajudar nessa área de transporte, se não é... Colega, vamos fazer o seguinte, vamos mandar um alô aqui, né? Que o Mauro é um cara parceiro, o Mauro que fez parte da gestão do governo passado, né? Foi secretário, na época era secretário de transporte, hoje é secretário de mobilidade urbana. Poucas pessoas não sabem, mas a questão da mobilidade urbana de Juiz de Fora
tem uma influência diretamente desse engenheiro, porque ele é um engenheiro. Sensacional. Né? É um engenheiro urbanista, né? Então, ele, fundamental lá em Juiz de Fora, né? E ele está aqui, de novo, buscando isso. E é legal que ele está sempre chamando toda a sociedade. E agora, Mauro, né, fico muito mais feliz, porque agora a gente vê, é a primeira vez, né, Dalena, que vocês são chamados assim, para poder participar com a comissão direto, envolvido nessa questão, para mostrar mesmo a necessidade de vocês, né? Sim, a primeira vez e o mais bacana, que foi a iniciativa deles. Foi a iniciativa do Mauro, que nos convidou para essa reunião, para nos conhecer, para saber como seria, o que seria, para fecharmos essa parceria. Vou fazer o seguinte, vamos tentar falar com o Mauro aqui. Mauro, se você puder aqui, né, eu já tentei falar com o Mauro mais cedo, né, e ele falou comigo, Dil, vamos sim, que é legal, né, já que você está convidando, vamos aí, lá, e é legal que o secretário possa convidar a sociedade, né, pelos equipamentos que nós temos. Então, essa é a participação da Jovem TV, né, de dar também eco aí aos serviços públicos, né, políticas públicas. Só que não é só reclamar, né? É verdade. Aí, Padil, só mete o pau, só mete o cacete. Não, a gente aqui dá espaço para todo mundo. Deixa eu ver, porque o Mauro é secretário, uma secretaria bem ampla, e pode ser, né, que ele não vá, que a gente vai conseguir falar com ele. Mas vamos ver aqui se eu consigo falar com ele, né, para ele poder falar com a gente aqui. Atendeu. Alô? Alô? Bom dia, meu amigo Mauro Branco. Tudo beleza? Bom dia. Tudo tranquilo? Mauro, só para lembrar vocês, nós estamos ao vivo aqui no programa Informa Local, né? E eu só estou fazendo isso direto para você, porque você já me deu autonomia, primeiro pela relação que nós temos, né? De confiança um com o outro. Né? Então, bom dia. Ô Mauro, eu estou aqui com a Luciana Ugueni, eu estou aqui com a Idalina Araújo, estou com o Gregório aqui de Negreiro, e a gente está falando, né, de acessibilidade, dentro de uma discussão que você mais uma vez traz com muita força, né, que é essa complexidade de mobilidade urbana. Sim. E eles falaram comigo que você está fazendo um convite, primeiro, né, fechado, aí para a sociedade, para debater assuntos, né, direcionados para a comunidade. Eu queria, né, ter a possibilidade de apoiar e deixando aqui que você faça esse convite direto aqui pelo programa Informa Local, agora, ao vivo. Sem dúvida. Primeiro, um abraço aos ouvintes, um abraço a Idalina, ao pessoal do grupo que trabalha de forma tão aguerrida com acessibilidade. Eles, inclusive, já fazem parte por uma gentileza, né? por uma ação assim, bastante espontânea deles. Nós estamos trabalhando com essa ação de acessibilidade já com um grupo que não está formado, que pode chegar mais gente, mas que já tem muita gente boa. É o caso da Beth, da Idalina e do Kleber, entre outros. Bem, o que acontece é o seguinte, Dil, nós vamos ter agora uma grande oportunidade de pensar a cidade. E a pergunta que a gente vai ter como o desafio nosso vai ser responder a pergunta: qual é a cidade que a gente quer para nós e para os nossos filhos? Então, eu tenho uma perspectiva de mudanças, de sugestões, de propostas de curto, médio e longo prazo. Para isso, a gente está fazendo um trabalho de planejamento. Esse planejamento chama plano de mobilidade e tem uma característica especial, que é o plano de mobilidade participativo. O primeiro, nós já temos o planejamento feito, nós estamos fazendo essa ação em conjunto com a Universidade Estácio de Sá, que são nossos parceiros para a confecção do plano. E a gente vai ter, nesse momento agora, a necessidade de chamar as pessoas para contribuírem com as suas sugestões, e também nós vamos ter uma oportunidade de capacitação, que é muito importante, porque todas essas pessoas que estão se propondo a participar, elas também vão ser qualificadas, vão ser capacitadas no assunto mobilidade, acessibilidade, entre outros temas que vão ser tratados nesse plano de mobilidade. Então, o meu convite é chamar as pessoas para ajudar a cidade se inscrevendo no formulário que está disponível no site da prefeitura. É só acessar a primeira página do site da prefeitura, você vai ver que existe um íconezinho lá, um banner, inscrição, plano de mobilidade. Clicou ali, preenche um formulário que vai
fulano de tal, meu e-mail é tal. São dados, basicamente dados de contato. E a gente vai chamar essas pessoas para fazer de forma paulatina, de forma sistemática, participar das reuniões de trabalho como delegados para que esse plano de mobilidade seja feito não de forma de cima para baixo, mas com a participação grande, né, das pessoas da cidade. Inclusive estou te convidando também, você que é um formador de opinião, uma pessoa importante e sempre já nos ajudou nessa área de mobilidade, chamar você e o pessoal da TV para participar conosco nesse grande desafio, que é melhorar a qualidade de vida da nossa cidade. Ok, Gil? Mauro, obrigado, meu amigo. Poxa, legal. A gente está aqui mesmo para poder contribuir aí, né, principalmente com ações de utilidade pública, porque isso é o papel aqui da Jovem TV. Nós temos aqui, nós conseguimos isso. Ô Mauro, você está sabendo de um simpósio que vai acontecer nesse mês de setembro, em Cabo Frio, focando na questão... Eu fui convidado, ele não está sendo gerado por nós, mas fui convidado, e nós vamos participar. Beleza, então faz o seguinte, a Luciana aqui, o Gani que está aí. Luciana, pode falar com o Mauro aí, por favor. Oi, Mauro, tudo bom? Bom dia. Tudo bem, graças a Deus. Então, eu sou a intérprete dos surdos da Associação mesmo de Surdos da Região dos Lagos e a gente está promovendo, aí, junto com a Secretaria de Cultura, esse primeiro simpósio em Cabo Frio e será no dia 20, né, todas as palestras, mas no dia 21 a gente tem um convite especial para você porque é o Dia Nacional de Luta da Pessoa com Deficiência e nós vamos estar... numa caminhada, a gente vai se encontrar 1h em frente ao Cáritas e a gente fez um samba específico para a pessoa com deficiência e a gente vai estar caminhando em comemoração esse dia. Então, queria muito que você estivesse com a gente. Posso contar com você? Já está confirmada a minha participação, tá? A minha participação, assim como o do Leandro Knob, que também é o nosso, a pessoa que está cuidando, mais a miúde dessa área, que ele é o gestor, o diretor do Departamento de Engenharia de Trânsito, né? Excelente. Ele está tratando disso de forma muito, muito direta. Então, tanto eu quanto ele estaremos, já está comprometido que nós estamos juntos aí, tá? Muito obrigada, Mauro. Vai ser um prazer. Abraço a todos. Abraço. Mauro, meu irmão, obrigado aí mais uma vez para você estar sempre disponibilizando aí e estar participando aqui com a gente. Tem alguma pergunta vocês para fazer para o secretário? Aí, Dalina, acho que quer aproveitar aqui, quer dar um alô para você também. Ô, Mauro. Okay. Olá, Mauro, bom dia. Bom dia, Dalina. Tudo bem, meu querido? Bom. Deixa eu te fazer uma pergunta. No Rio já tomaram posse a comissão da pessoa com deficiência. Nós aqui vamos tomar posse dessa comissão. Como que vai ser isso? Como que se vai ser realmente criada essa comissão? Dalina, eu creio o seguinte. A acessibilidade, ela tem uma... Para que a gente tenha ações práticas, é necessário que a gente construa como... Uma solução do plano de mobilidade no que diz respeito à acessibilidade, um comitê gestor ou uma comissão técnica de acessibilidade. Essa comissão, ela normalmente agrega várias áreas da prefeitura, várias secretarias, tipo, Secretaria de Obras, Secretaria de Mobilidade, Secretaria de Serviços Públicos, entre outras, que vão trabalhar juntamente para potencializar as ações, dinamizar as ações que vão fazer a mobilidade crescer na nossa cidade. E juntamente também com as ONGs, com ONGs, com os órgãos da sociedade civil, que também vão participar. Então, eu vejo essa comissão técnica de acessibilidade como um produto do plano de mobilidade no que diz respeito à área de ação do plano diretor no que diz respeito à área de acessibilidade. Tá. Vale lembrar que nada para nós sem nós. Nós precisamos estar juntos. Tá certo. Então tá aí. Né?
Ô Mauro, eu vou o seguinte, nós estamos aí, vou precisar de um tempo maior com você, e você já falou aqui, que quando as coisas estivessem mais ajustadas, você estaria aqui batendo um papo comigo aqui, né, no tempo integral aqui do programa, para a gente trazer todas as demandas, principalmente com esse perfil seu, que é com um perfil de agregador, um perfil informativo, um perfil que orienta para que as coisas sejam conduzidas, né, em bloco, em favor de todos, facilitando o gestor, né, e atendendo a demanda da sociedade, tá? Obrigado aí mais uma vez. Tem mais algum recado? Gregório, quer falar alguma coisa? Sim, eu estou me colocando à disposição para participar daí da Jovem TV. E eu acredito piamente que a gente sozinho não consegue construir nada. Você já me conhece há longa data e você sabe que tem dentro do cerne, daquilo que eu entendo, é que só com uma participação efetiva de todo o conjunto da sociedade, tanto o governo, quanto a sociedade civil, quanto quem quiser estar junto dentro desse grande desafio que é prover qualidade de vida para a cidade, só dessa maneira a gente pode ter resultado efetivo, entendeu? Então, eu creio nisso, eu creio que a gente juntos, a gente pode construir uma cidade melhor e a gente vai tá dando alguns passos aí nessa direção, tá bom? Um grande abraço, meu irmão, um abraço a todos aí, tá? Tudo bom, Mauro? Obrigado aí pela sua participação aqui, tenha um bom dia. Secretário de Mobilidade Urbana, né? Mauro Branco. Obrigado, Mauro. Obrigado mesmo, de coração. Importante. Pô, é muito bacana isso, né? Quando sensacional. O gestor, a pessoa que está de frente a uma pasta, vê, né, que dá uma atenção para a gente, né? Exatamente. A Adelina já até falou sobre isso, né, Adelina? Sobre essa questão dessa atenção que vocês receberam, né? Nós estamos tendo muita atenção, muito cuidado, muito carinho com deles. E, assim, o respeito que é primordial que eles estão tendo com a gente. Isso é muito bom. É a grande diferença, né? É a grande diferença. A gente nunca teve isso antes. Tá certo. Olha só, a gente vai continuar aqui batendo papo, né, com a Luciana, com o Gregório e com a minha amiga Dalina. Nós vamos no apoio cultural, senão eu não posso voltar amanhã, né? Sem apoio não tem como voltar, legal? Pessoal, e você pode participar aqui com a gente, patrão aí, a produção, a gente, pessoal, que nós tivemos aí a inauguração, a reabertura do Horto Municipal, e nós tivemos lá também, fazemos uma imagem lá, a gente vai estar mostrando que teve a fala do prefeito, teve a fala, né, do parceiro, né, privado, e a gente vai mostrar aqui no próximo bloco, legal? E vamos falar de um simpósio, é isso mesmo, né? Vai ter um simpósio, e olha, a Luciana já convidou o secretário já confirmou a presença, e ela quer convidar não só eu, mas você também. Próximo bloco, é rapidinho, nós vamos para apoio cultural e voltamos já já. Problemas com a bebida? Talvez Alcoólicos Anônimos possa ajudar. Telefone 22-2772-4202. WhatsApp 22-999-55-9342. www.alcoolicosanonimos.org.br. Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Estrada Velha de Búzios. Telefone 3054-8270. Olá, meus amigos. Sou Átila da Ótica Central. Tô aqui hoje para trazer novidades para vocês. É isso mesmo, gente. Tá aqui, ó. Ray-Ban. Óculos solar da Ray-Ban. Super na moda mesmo. Lembrando que parcelamos em até 12 vezes sem juro. Temos também aqui, gente,
Ray-Ban Receituário, Pagral, é isso mesmo, você está precisando fazer seu exame de vista? Bem na Ótica Central, temos armações da Ray-Ban, temos aqui armações também da Quicksilver, uma linha muito bonita, esportiva, Amormai também, da HB também, que a gente está vendendo super bem, bem esportiva. Temos feminino também, gente, não podemos deixar aqui de falar. Os óculos da Vogue, feminino, várias cores também. E a novidade aqui na Ótica Central é os óculos da Armani. Esses modelinhos da Armani, tanto receituário quanto solar. Só encontra aqui na Ótica Central em até 12 vezes. À vista tem 10% de desconto aqui na Ótica Central, com garantia, certificado, caixinha. Só na Ótica Central você encontra os melhores óculos de Cabo Frio, gente. Lembrando também que a Ótica Central tem um exame de vista totalmente grátis. Exame de vista totalmente grátis. Vem aqui na Ótica Central e confere. Anota aí o telefone, 2644-1304. Tem um zap também, 99812-9777. Venha para a Ótica Central, venha colocar sua visão em alta qualidade aqui na Ótica Central. O Lava Jato do Trevo, no posto Petrobras, mudou de endereço. Estamos em frente ao Super Free Carnes, atrás do Banco do Brasil, no São Cristóvão. Utilizamos água tratada. Temos ducha, aspiração, cera, polimento, hidratação dos bancos de couro, higienização interna e lavagem de chassi com lubrificação com óleo antiferrugem. Há 11 anos no mercado. O Lava Jato do Trevo, no posto Petrobras, mudou de endereço. Estamos em frente ao Super Free Carnes, atrás do Banco do Brasil, no São Cristóvão. Agora a população do Jardim Esperança tem um motivo para sorrir. Clínica Odontológica Odonto Sim. Equipe qualificada para cuidar do seu sorriso. Restauração estética, extração de siso, aparelho ortodôntico metálico e transparente, tratamento de canal, próteses dentárias, limpeza com aplicação de flúor, implantes, clareamento e tudo a preço popular. Faça um orçamento grátis. A nossa maior satisfação é a qualidade do seu sorriso. Clínica Odontológica Odonto Sim. Diga sim pro seu sorriso. Avenida Ézio Cardoso da Fonseca, número 2, no Jardim Esperança. Telefone 2646-9148. Aquafísio, piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização, formação lúdica, estímulo psicomotor e competições. Temos também hidroginástica, hidroterapia, water pilates, hidrobike, hidrojump, aulões em horários variados. Aquafísio, exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. O Wellington Barreto Contabilidade. Há mais de 19 anos prestando serviços de qualidade. Atuamos na área de legalização de empresas, legalização de igrejas e associações, contabilidade em geral, departamento pessoal, imposto de renda. Visite nosso site www.cabofriocontabilidade.com.br. O Wellington Barreto Contabilidade. Rua Casimiro de Abreu 450, Centro, Cabo Frio. Telefones 2643-8481 e 2645-3555. Beleza, voltando mais um bloco do nosso programa. Você que está ligadinho comigo, se possível, continue ligado, tá? Estou batendo um papo aqui com a minha amiga Luciana Algani. Luciana, já falamos de tudo, mas você faz parte de uma associação também, não é isso? Isso. Associação de Surdos. Isso, Associação de Surdos da região dos Lagos, a Surlagos. Eu sou a intérprete deles oficial. Então, aonde a gente pode ir, que precise mesmo dessa interpretação, eu tô junto com eles, né? Então, hoje, por exemplo, eu infelizmente não tive como o presidente vir comigo por conta mesmo de trabalho. Ele tá em Rio das Ostras. E o vice-presidente está trabalhando no Hortifruti, aqui em Cabo Frio, que para mim é um orgulho muito grande. Uma empresa que também está abrindo, né? Várias empresas estão abrindo oportunidades. Isso é um outro leque também, porque é uma obrigação também, tem uma questão da legislação. Tem uma lei, tem uma cota agora, que as empresas são obrigadas agora a ter... Falar nisso, teve uma empresa que entrou em contato comigo desesperada, porque ia bater fiscalização e não tinha nenhum deficiente. E eu não vou ficar fazendo merchan, não. Aí A Casa de Bahia entrou em contato com a gente que precisava de 4 deficientes, porque são 4 lojas diferentes, eles precisavam colocar deficiente, mas eles, é uma coisa bem complicada que eu falei pra você sobre essa questão de me sentir desrespeitado. Eu me incluo mesmo no meio, eu falo me sentir, porque assim, eles falaram assim, não pode ser cadeirante.
Então, assim, né, é complicado. Não pode ser cadeirante, não pode ser cego. Então, assim, é complicado. Eles querem bater a meta, mas tem que estar na zona de conforto. Exatamente, porque não tem acessibilidade, tem escada, né? Então, assim, não tem acessibilidade. Aí ela, a gerente foi super cuidadosa e falou assim pra mim, olha, eu preciso da sua ajuda, mas não pode ser cadeirante, não pode ser deficiente visual. E não pode ter baixa mobilidade, porque a gente tem escadas aqui. Então, vê se você consegue alguns surdos que tenham, que não tenham tanta deficiência intelectual. Na verdade, os caras querem cumprir uma meta, querem cumprir uma lei, né? Mas não quer ter problema, né? Na verdade, é, ele é quer... É complicado. Facilitar. Ah, eu vou ter que colocar esse pessoal, vou botar, mas eu não vou mudar nada. A lei, o que, que diz a lei sobre isso? Então, né? A gente fala sobre deficiência, mas a gente... Quando a gente fala de deficiência, a gente não tem ali um limite. A gente está... existe para a empresa um limite, né? Até por uma questão de formação. Por falta de informação e também de formação. Porque, por exemplo, vou dar um exemplo para você. Eu não sei como foi feita a entrevista. Mas eu apresentei um surdo que também tem deficiência intelectual. Ah. Então, como é que foi feita essa entrevista? Então, assim, eu não sei como foi. Eu queria até participar, mas olha só, é complicado. A questão da deficiência física, deficiência intelectual, né, não pode ser um motivo para burlar a capacidade. Também tem que ter a capacidade, né? Exatamente. De exercer o cargo, né? Então, eu isso que você tá falando, foi legal você falar isso na entrevista, até ver para essa pessoa estar preparada para exercer uma função na empresa. Isso. Então, por exemplo, existem pessoas que são, que têm uma mobilidade perfeita, como pessoas que são, que têm síndrome de Down, por exemplo, mas que não são alfabetizados, têm dificuldade na parte do desenvolvimento da parte do letramento. Sim. Até tem a Patrícia que trabalha com essa questão, que tem um projeto bem legal, que é o Conviver e Aprender. Vou estar fazendo assim uma divulgação do projeto dela, que é incrível, que ela trabalha com um método fonológico, se eu não me engano, diferenciado para incentivar pessoas com síndrome de Down a ler e escrever. É uma professora que trabalha junto com ela, que veio de Minas, que trouxe esse método para ela, e foi o que eu te falei. Entrei em contato com ela e falei, tem alguns com síndrome de Down que seja alfabetizado, porque era para estoque. E ela falou assim, Lu, eu tenho essa dificuldade. E aí, quando eu entrei em contato com a empresa, eu falei, então, por que vocês não dividem por cores? Vamos flexibilizar, porque existe também essa questão da flexibilização. Tanto na parte educacional, tem que haver também na parte empresarial. Com certeza. Né? Então, assim, é muito complicado de trabalhar com deficiente, porque, assim, a gente vê... Por exemplo, o Gregório. O Gregório, ele tem paralisia cerebral, mas o intelecto dele está preservado. Não foi afetado. Não foi afetado. Vou dar uma lua aqui também para a menina lá do Jardim Esperança, a Sheila. Não sei se você conhece. Do autismo? É Sheilinha. Eu vi a entrevista dela. Sheila, eu quero te conhecer. Pois é, tem a Sheila, né? Porque ela tem uma paralisia, acho que ela teve, né, um problema como criança, mas o intelecto dela foi... Preservado. Preservado, né? Igual o Gregório. Eu não sei se a gente tá falando da mesma pessoa, né? Eu pensei que fosse... Pedagogia. Na Veiga, ela se forma. E em novembro vai ter a monografia dela. Exatamente. Mas também quero conhecer também. A Sheila é sensacional, né? É fazendo pedagogia. E aí, é igual, a mesma coisa aqui do Gregório. Quem vê, olha pro Gregório. Mostra o Gregório, né? Então, por muitas e muitas... Essas pessoas sofreram muito por rejeição, por às vezes, né... achar que a pessoa não está entendendo o que eu estou falando. Exatamente. A parte física do Gregório, por conta da paralisia cerebral, a parte de postura dele, a parte de motora dele, foi toda comprometida pela paralisia cerebral. Mas o intelecto dele, toda a compreensão é perfeita. Então, ele não tem deficiência intelectual. Ele não tem deficiência intelectual. Ele tem a parte de motora dele comprometida, a postura dele foi afetada por conta da deficiência dele. Mas o que me deixa chateada de exatamente isso, porque a gente pode trabalhar com adaptações para o Gregório. Entendeu? Então, assim, por exemplo, ele conseguiu adaptar o pincel dele, ele conseguiu pintar os quadros dele. Vê se você consegue achar alguma foto. Já achei aqui, né? Até mostrar aqui. Joga aqui no ar, tem como jogar no ar, patrão? Aí. Tá aí, ó. Achei ele, essa aí mesmo. Jardim Esperança, tava na feira lá. Olha, tá aqui, ó. Essa aqui, tá ali, é você aí, Dalina, né? É Dalina que tá com ele ali? Sim. Aí, Dalina, isso aqui foi aonde? Na Veiga. Na Secom, que nós fomos convidados a participar, fazer uma amostra, e ele pintou ao vivo. Deixa eu ver se tem uma outra foto. Ah, tem aqui, ó. Tem mais próximo ali, né, do meu... Deixa eu ver se eu consigo abrir essa foto aqui pra... Acho que ela vai ficar pequena. Ah, ficou grande. Ficou legal. Ó, tá aí? Ela vai abrir aí, minha chefe. Pera aí um pouquinho, porque tá lento, ó. Tá ali, né?
É, aqui, essa adaptação foi feita, né? Essa foi idealizada por ele. Por ele mesmo? Por ele. Ele que fez, ele que criou, ele que foi dando papéis. O Greg não fala, ele não verbaliza, mas ele fala. Fala pra caramba. Tá ali falando pra caramba. Tá lá rindo, todo feliz, né? Vendo com ele, a gente aprende a conversar com ele. E ele que idealizou, isso foi a idealização dele. Há quanto tempo já que o Gregório está fazendo essa arte agora? Uns 5 anos, mais ou menos. Mas... Joga no ar ali, patrão. Quanto tempo você... Não, Gregório, joga ali o Gregório ali. Mais ou menos uns 8 anos. Mais ou menos 8 anos, né? Mais ou menos isso. Mais ou menos 8 anos. Não tem como precisar, mas é mais ou menos isso. Ele começou onde era o da Pet, não é? Onde era o da Pet... E lá ele começou a pintar com a Cacilda. E a partir dali ele continuou, ele foi. Agora nós começamos. Por isso que eu falei da nossa parceria e que a abertura foi muito boa. Agora o da PET é o Centro Dia e acolheu o Gregório de novo. Ele voltou para o Centro Dia, que é a assistência social, a Secretaria de Assistência Social. Entendi. A Secretaria de Assistência Social que está fazendo... Que está fazendo essa parceria com a gente e abraçou o Gregório. Ele também está indo para a PAI, de manhã ele pinta vai pintando na PAI, à tarde no Centro Dia. Ele está fazendo um ateliê para ser inaugurado na casa dele, que a gente também está se organizando para isso. Tem muita coisa para acontecer. As coisas são devagar, mas vão acontecer. Já estão, porque antes ele não acontecia, ele não aparecia. E hoje, por isso que a gente está trazendo o Gregório aqui, porque isso é um exemplo, né? Exatamente. Ele tem que ser mostrado. Ele tem que ser mostrado. Quantas pessoas, né? Igual o Gregório, aí não passou por essa vida, com um potencial imenso. Eu quero trazer a Sheila aqui também, não trouxe a Sheila ainda devido a essa questão. Eu costumo dizer que o Gregório é o nosso carro-chefe, mas a gente não pode esquecer do Tiago, que é um escritor, que também é PC. Não podemos esquecer da Sheilinha, que vai terminar a faculdade dela com todos os sacrifícios. Nós temos também a Carol, que também é do Jardim Esperança, que toca violoncelo. Ela é uma graça, ela é linda, linda, linda. Então, assim, o que o sócio deseja é exatamente isso, acolher essas pessoas e, ao invés de ficarmos reivindicando, brigando, gritando, não, vamos mostrar nossos talentos. É, nós temos um grupo que é um grupo terapêutico, que é o grupo da pessoa eficiente. Somos todos deficientes, mas a gente não somos deficientes. Ela falou uma coisa interessante, nós lá da Secretaria de Cultura fizemos um samba, que vai ser gravado amanhã. Ah, não foi? Eu já queria já ouvir o samba, já queria jogar lá. Eu acho que no meu celular, não sei como é que tá meu celular aí. Mas eu tenho aqui, a gente vai gravar amanhã, mas assim, em primeira mão ia ser legal, né? Vamos ver se a gente consegue. Você falou aí então, no samba com o Mauro, e eu ia jogar o samba aqui, nós já ia sambar aqui. Foi o bongô com a doutora Margarete, Patinho e assim, a ajuda da Secretaria de Cultura. A gente amanhã vai estar gravando esse samba, falando exatamente sobre essa questão da eficiência. Né? É, deixando bem claro que a palavra deficiência, né? Deficiente, se a gente tirar o D, a gente tem eficiente. Então, assim, eu aprendi isso uma vez numa palestra, um próprio amputado chegou e falou assim, eu não gostaria que vocês olhassem para a minha deficiência, mas que vocês focassem na minha eficiência, porque eu sou eficiente, eu tenho a minha capacidade. Então, assim, todos nós temos eficiência e eu odeio, sinceramente, ver que alguma pessoa olhe para um deficiente com pena, com um sentimento de pena, porque quando a gente foca na deficiência, a gente tem uma sensação assim de ô coitado, ô tadinho, e não é isso que a gente quer transmitir. Por isso da nossa luta, da nossa reivindicação com relação ao dia 21, para mostrar que temos eficiência, que somos capazes de algo. Né? Seja, cada um tem a sua capacidade. E o que mais é mostrado, às vezes, na mídia, antigamente, era... Você vê, eu tenho problemas, às vezes, com criança esperança, eu tenho problemas, às vezes, com algumas questões, porque foca a deficiência e a pessoa fica sensibilizada. Eu não quero mostrar sensibilidade, eu quero mostrar eficiência, eu quero que as pessoas... A superação, né? Vejo surdos, né? É, eu tenho o Carlos, o presidente dos surdos, ele tem uma loja de prancha de surf em Rio das Ostras.
Então, assim, ele monta, ele é engenheiro. E eu acho, assim, incrível como que nós poderíamos estar mostrando isso, como o Gregório, por exemplo, que eu gostaria de mostrar a eficiência dele, não a deficiência dele, a capacidade dele, para que o povo de Cabo Frio perceba como nós somos ricos. E temos muito, né? Uma sociedade, né, com esse perfil, às vezes com perfil, vamos botar, a diferença está na questão visual. Exatamente. Né? Eu tenho um exemplo aqui, que é a Edna. Não sei se vocês também devem conhecer a Edna, né? Conheço. A Edna é mãe, né? Guerreira pra caramba. Estava feliz da vida, Luciana, porque ela conseguiu um emprego agora. Olha que legal. Dentro desse, ela tem dificuldade de mobilidade, uma grande dificuldade de mobilidade, né? E ela está trabalhando. Né? E é extremamente competente, eficiente, como você falou. É, na verdade, eu lembro, eu estava conversando com a Edna, quando a Edna apareceu grávida no Jardim Esperança. Aquilo foi um impacto, assim, para todo mundo. Como? Peraí. Então, era muito, porque todo mundo já via só ela como, né, uma coitadinha, como se ela fosse totalmente inválida. Exatamente. Né? E ela, né, conseguiu ali ser mãe, parece que ela tem 4 filhos, tem uma adolescente e tem já agora entrando... na maioridade, e eu conversando com ela, e como as coisas estão mudando. Ela é feliz da vida que ela está podendo agora sustentar os filhos, né, porque ela está trabalhando, e ela falou assim, poxa, a gente precisa de alguém que nos indique. Né, a gente precisa para que indique a gente, porque nós estamos capazes, olha, a gente vai estar fazendo o nosso papel. Sim. A minha filha vai fazer 21 anos esse ano, esse mês. Quando eu engravidei, várias pessoas, várias vezes falaram para mim, como que pode você grávida? Quando eu fui me casar, falaram para minha mãe, quando eu me casei, falaram para minha mãe, como que você vai deixar ela casar desse jeito? Pois é, né? É porque eu acho, eu vejo muito, é a falta de conhecimento, porque as pessoas não convivem com a gente, né, no nosso dia a dia, a ignorância. Eu sou a mais velha dos meus primos todos, e nas crianças eu não tive preconceito nenhum, na família. Eles até olhavam e queriam, me imitavam, dá. Então, eu acho que é exatamente isso. A gente tem que levar essa leveza. Se a criança está imitando, acha engraçado, porque ela não está fazendo por mal. Agora, o adulto, ela sim... Quer ser, porque você, ela quer ser aquilo, né? O adulto, sim, que tem um olhar preconceituoso, tem um olhar piedoso. A criança, não. As crianças querem brincar com as muletas. Você um dia deveria ir uma tarde conosco no shopping, porque é o único lugar acessível para a gente, né? Então, vou eu, a Elizabeth, vamos o Ender, vamos a Maria Helena, já foi a Edna ia também. Deixa eu mandar a gente fazer corrida de cadeira de rodas. Beijão para Maria Helena. Ela é a poxa. Ela chega amigona. Quinta-feira. Está em Niterói. Está em Niterói. A gente faz corrida de cadeira de roda no shopping, a gente para o shopping, as pessoas ficam paradas olhando para a gente. Se eu e a Maria Helena rodando, porque no espaço maior eu vou de cadeira, que é mais fácil para mim, a gente sai conversando, as pessoas ficam assim, olhando, achando... A gente está conversando, eles estão andando e nós estamos rodando. Aí ontem, eu e ela no shopping, eu virei para ela e falei assim, poxa, o mundo podia ser assim, fácil. Porque eu queria ir para a praia, eu queria andar lá na praia. Mas como que você anda? A rampa é um rapel, né? Então... Exatamente. Vamos falar sobre samba? Vamos falar do samba. Vamos mostrar o samba aqui antes. Pode? Aqui. Pode? Eu tenho imagem aqui de vocês na praia. O Gregório foi na praia. Foi à praia, lá no canto. Olha, é um projeto maravilhoso, Somar. Somar tá aqui. Somar é um projeto maravilhoso, onde eles estão abraçando o deficiente. O Greg se divertiu, foi uma alegria. E quando você fala, quando você os vê na água, quando... Não tem o que explicar, não tem o que falar. Pois é, eu estou vindo aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos falar do simpósio, porque o simpósio vai ser regado, né, com a ferramenta que faz a galera ficar movimentada, que é com música, né? Pois é, e vai eu ter vou... O samba. Eu vou... Tem imagem dela pra gente jogar aqui no ar, pro samba, que jogou pro WhatsApp. Então, aquela imagem do simpósio, bem legal. Não estou conseguindo abrir aqui o WhatsApp, não está abrindo. Não. Vou ficar devendo vocês aqui. Não tem problema. A produção, ela não está abrindo mesmo. Eu vou falar então desde o início. Roda e não abre. Vou falar desde o início do simpósio, então, né? Por favor. A ideia do simpósio surgiu, né, pela Associação de Surdos por conta dessa abertura que eu comecei a ter com o governo atual, né? Eles me convidaram para estar participando de diversas questões voltadas para a parte de deficiência
Deficiência Auditiva, a Secretaria de Cultura pediu para que eu interpretasse, a gente teve a Semana Teixeira e Souza. Então, assim, o que seria cultura surda, né? Então, para que os ouvintes pudessem, a gente chama de ouvinte toda pessoa que ouve. Então, para que os ouvintes pudessem entender o que é um pouco da cultura surda, nós entramos em contato com o INES, que é o Instituto Nacional de Educação de Surdo, que é o Polo Brasileiro de Educação. Então, a gente vai ter aqui em Cabo Frio uma referência incrível, que é os palestrantes serão todos do INES. Então, eles vão vir para falar o que é a cultura surda, o que é bilinguismo, falar sobre Libras desde a educação infantil. A gente vai ter uma professora surda explicando sobre o que é a cultura surda. A gente vai ter intérpretes para estar interpretando também em voz, em Libras. E vamos ter uma fonoaudióloga também do INES explicando sobre a linguagem sem audição. Como é que é esse processo de linguagem sem audição? Então, do dia 20 de setembro, lá no Cáritas, no Centro de Cultura, na Casa de Cultura, ali que é em frente à Caixa Econômica aqui em Cabo Frio, no Centro de Cabo Frio, a gente vai ter esse encontro às 14h. Então, vamos ter todas essas palestras do que é, o que é cultura surda, falando sobre bilinguismo. E também, no dia 21, a gente vai ter essa caminhada, onde vai ter esse samba. Onde vai ter esse samba. E a gente vai estar se concentrando na Praça Porto Rocha, mesmo comemorando o Dia Nacional da Luta da Pessoa com Deficiência. Com direito a samba. Pode botar? Coloca o samba aí. Ah, não tem mais o samba, você tá aí? Eu não tenho mais, eu apaguei os áudios. Poxa, me preparei todo aqui. Ele é samba. É bem legal, eles cantando. Você tem ainda ali? Quem tem um samba aí que tá acompanhando o programa em forma local, manda aqui pelo nosso WhatsApp. Né? Não, a gente tem meia hora ainda de programa. Nós vamos no apoio cultural ainda antes? Vamos aí no apoio? Vamos no apoio cultural enquanto acha o samba? Nós vamos no apoio cultural, rapidinho. Meu chefe, eu vou dar tempo aqui mostrar a ida aqui do programa em forma local no Horto ainda? Vai dar tempo para a gente mostrar um pouquinho? Vai? Então, depois do apoio. Depois do apoio. Vamos no apoio cultural, rapidinho mesmo. Continua sem doer nada e voltamos já. Problemas com a bebida? Talvez Alcoólicos Anônimos possa ajudar. Telefone 22-2772-4202. WhatsApp 22-999-55-9342. www.alcoólicosanônimos.org.br. Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Estrada Velha de Búzios. Telefone 3054-8270. Olá, meus amigos. Sou Átila da Ótica Central. Tô aqui hoje para trazer novidades para vocês. É isso mesmo, gente. Tá aqui, ó. Ray-Ban. Óculos solar da Ray-Ban. Super na moda mesmo. Lembrando que parcelamos em até 12 vezes sem juro. Temos também aqui, gente, Ray-Ban Receituário para grau. É isso mesmo. Você tá precisando fazer seu exame de vista? Bem na Ótica Central. Temos armações da Ray-Ban. Temos aqui armações também da Quicksilver, uma linha muito bonita, esportiva. A Mormai também. Da HB também, que a gente está vendendo super bem, bem esportiva. Temos feminino também, gente. Não podemos deixar aqui de falar
os óculos da Vogue, feminino, várias cores também. E a novidade aqui na Ótica Central é os óculos da Armani. Esses modelinhos da Armani, tanto receituário quanto solar. Só encontra aqui na Ótica Central em até 12 vezes. À vista tem 10% de desconto aqui na Ótica Central, com garantia, certificado, caixinha. Só na Ótica Central você encontra os melhores óculos de Cabo Frio. Gente, lembrando também que a Ótica Central tem um exame de vista totalmente grátis. Exame de vista totalmente grátis. Vem aqui na Ótica Central e confere. Anota aí o telefone, 2644-1304. Tem um zap também, 998-12-9777. Venha para a Ótica Central, venha colocar sua visão em alta qualidade aqui na Ótica Central. O Lava Jato do Trevo, no posto Petrobras, mudou de endereço. Estamos em frente ao Super Free Carnes, atrás do Banco do Brasil, no São Cristóvão. Utilizamos água tratada. Temos ducha, aspiração, cera, polimento, hidratação dos bancos de couro, higienização interna e lavagem de chassi com lubrificação com óleo antiferrugem. Há 11 anos no mercado. O Lava Jato do Trevo, no posto Petrobras, mudou de endereço. Estamos em frente ao Super Free Carnes, atrás do Banco do Brasil, no São Cristóvão. Agora a população do Jardim Esperança tem um motivo para sorrir. Clínica Odontológica Odonto Sim. Equipe qualificada para cuidar do seu sorriso. Restauração estética, extração de siso, aparelho ortodôntico metálico e transparente, tratamento de canal, próteses dentárias, limpeza com aplicação de flúor, implantes, clareamento e tudo a preço popular. Faça um orçamento grátis. A nossa maior satisfação é a qualidade do seu sorriso. Clínica Odontológica Odonto Sim. Diga sim pro seu sorriso. Avenida Ézio Cardoso da Fonseca, número 2, no Jardim Esperança. Telefone 2646-9148. Aquafísio, piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização, formação lúdica, estímulo psicomotor e competições. Temos também hidroginástica, hidroterapia, water pilates, hidrobike, hidrojump, aulões em horários variados. Aquafísio, exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. O Wellington Barreto Contabilidade. Há mais de 19 anos prestando serviços de qualidade. Atuamos na área de legalização de empresas, legalização de igrejas e associações, contabilidade em geral, departamento pessoal, imposto de renda. Visite nosso site www.cabofriocontabilidade.com.br. O Wellington Barreto Contabilidade. Rua Casimiro de Abreu 450, Centro, Cabo Frio. Telefones 2643-8481 e 2645-3555. Beleza, voltou mais um bloco do nosso programa. Você que tá ligadinho comigo. Meu chefe, o pessoal tá no zap zap. Não ligou ninguém pra gente no zap zap. Ai, caramba. Oi, tá de férias, é? Também ficamos aí 30 dias fora, né? Porque o pessoal vai acabar perdendo. Ó, gente, a gente vai voltar aí com o nosso dinamismo. A gente vai estar aí mostrando, né? Já estamos trabalhando. A gente vai estar aí. O patrão vai estar aqui todos os dias, patrão? Sério? Pô, brincadeira, que bom, então o negócio vai ficar bom aí, hein? Beleza? Vamos fazer o seguinte, já que o senhor está aí, vamos mostrar aquela matéria que foi editada pelo senhor, né? A matéria lá que nós tivemos lá no Horto Municipal, aí um benefício, principalmente no nosso potencial aqui, né, urbanístico, nós temos aqui também esse apelo, que nós temos uma vegetação aqui que tem que ser protegida, principalmente devido aí à questão ambiental. Né? A gente tem visto aí, por exemplo, aí, né, os fenômenos naturais que têm atingido aí. É, por exemplo, nações poderosíssimas, né? Estados Unidos é considerada a nação mais poderosa do mundo, mas de forma natural, porque como sobrenatural, meu amigo, não tem jeito, né? Teve lá vários furacões, né? Os fenômenos naturais estão vindo com um pacote completo e está deixando aí um número bem aí expressivo de mortes, certo? Pessoas ali, situação complicada. E não é diferente, nós fazemos parte do mesmo mundo, nós só estamos aí numa questão geográfica diferenciada, mas fazendo parte do mesmo mundo, certo? E dependendo das ações nossas, pode influenciar diretamente, principalmente aí, na violência, né, da natureza, porque ela vem reclamando. Nada mais é do que uma reclamação, certo? Quando alguém pisa no seu pé, dependendo do pisão, você reclama, não reclama? Da mesma forma é a natureza.
E olha, nós tivemos aqui o horto que ficou aí um tempão fechado, abandonado, uma coisa terrível, e foi reaberto. Agora, aí, nesse final de semana, nós tivemos lá para acompanhar. Por favor, meu chefe. Dil, você está em todas, né, Dil? É mais um avanço. Né, e agora o avanço é no meio ambiente. Fico muito feliz aqui, eu quero... cumprimentando o Eduardo Pimenta, eu quero cumprimentar toda a nossa equipe que vem fazendo um trabalho com todas as dificuldades que temos enfrentado, um trabalho que tem dado resultado. E o resultado é o favorecimento do cidadão cabofriense. Aqui está um exemplo, uma área antes totalmente largada, abandonada, e hoje está sendo entregue à população essa área maravilhosa, área de respeito ao meio ambiente. Uma área em que nós vamos, todos nós cabofrienses, teremos para que possamos visitá-la e, mais do que visitá-la, participar desse momento importante do respeito ao meio ambiente. Então, como está sendo possível isso, Marquinhos? Eu falo o seguinte, não existe hoje possibilidade de fazer qualquer tipo de atividade que não seja a parceria público-privada. Hoje, a parceria público-privada é prioridade. Momentos de dificuldade, momentos de crise, temos que ter parceiros. E aqui um exemplo de parceria de sucesso com a iniciativa privada. Marcos da Rocha Mendes falou, né, da possibilidade de estar acontecendo um evento como esse, só é possível com a parceria pública-privada. O público, a parte dele, o privado está aqui. O Rodrigão, né, Rodrigo? Olá, amigos, tudo bem? Tudo bem. Eu sou o Rodrigo, eu sou do Orquidário Imperial, e nós estamos aqui em Cabo Frio mais uma vez, né, desenvolvendo aí uma atividade ligada ao meio ambiente, ligada à educação ambiental, né, cultura, ao carinho com o pessoal da terceira idade. Enfim, isso é um programa para todas as idades. A exposição acontece aqui no Horto Municipal de Cabo Frio, reinauguração do Horto Municipal. Vai de hoje, começa hoje, dia 6, e vamos até o dia 10. Então, das 9 às 18 horas, nós estaremos aqui apresentando orquídeas, cactos, suculentas, rosas do deserto e muito mais. Vem para cá, traz a sua família. Ampla área de estacionamento nas redondezas, entrada franca e muita coisa bonita para ver direto aqui com a gente. Vem para cá. Rodrigo, então essa exposição vai ficar aqui até quando? Até domingo. Domingo? A exposição é de 6 a 10. Tá? Pois isso, como é que faz para continuar esse contato com o Rodrigo, para ter essas belezas ambientais aí, Rodrigo? Nós temos o nosso site direto, né, que é o www.orquidarioimperial.com. Lá no site nós temos chat, tem página no Facebook, tem o WhatsApp. Nosso WhatsApp é 21, Rio de Janeiro, 99709-9705. E tanto no Face, quanto no WhatsApp e no nosso site, a gente tem a proposta também de tirar dúvidas de cultivo de orquídea, tá? Então é facinho. Tem dúvida? Tá com dificuldade? Tira sua foto, manda pra gente, entra lá no nosso chat para bater um papozinho com a gente. A gente vai ter prazer em orientar vocês. Valeu, Rodrigão. Obrigado aí. Grande abraço. Tchau, valeu, tchau. Tudo de bom. Beleza, isso aí aconteceu, né, do dia 6 ao dia 10, uma exposição no Horto, mas o Horto agora vai ter aí o suporte dentro das possibilidades atual aí, né, do poder público, né, para que possa estar atendendo a população. E a gente vai voltar aí no Horto, uma riqueza, numa parte central de Cabo Frio, fica aqui na Henrique Terra, descida da Avenida Henrique Terra, né, e é sensacional. Eu vou lá, mas, patrão, a gente vai lá para a gente registrar, fazer uma matéria bacana aí, nessa situação aí, né, do Horto Municipal. Deixa eu voltar aqui com minha amiga Luciana. Luciana, tem um pessoal mandando um alô aqui pra você, hein? Ai, que legal! Pessoal, a galera aqui tá mandando bom dia, agradecendo. Bom dia, galera! Falou aqui, ó, Lu, você é mil, quer ver? Ai, deixa eu ver aqui. Você é mil, Lu, foi o que falaram aqui. Ai, que legal! Deixa eu pegar o nome aqui da pessoa que mandou aqui. Gente, eu peço desculpa a vocês, né, porque nós estamos aqui voltando e toda volta tem, sempre tem, assim, uma dificuldade. Na verdade, eu nem sei, ela botou um zero e acho que é um milhão, né? Ela botou ali, ela tá lá, o patrão até jogou no ar lá, né? Foi a Graça Gracinha, né? Graça Gracinha. Parabéns, Lu, você é um milhão, pelo que eu tô vendo aqui, tá? Obrigada, Graça. Então, obrigadão aí o pessoal mesmo aqui mandando, quero agradecer a participação da população, que é importante aí, né?
esse contato, até para que o pessoal possa voltar aqui. E eu quero agradecer a vocês da Jovem TV, você em especial também, por conta dessa abertura que vocês estão dando, tanto para a Associação de Surdos, também para sócio, para todos. Deixar novamente o meu convite para o dia 20 de setembro e 21 de setembro, nessa conquista que nós tivemos, o primeiro simpósio de surdos que vai ter na Casa de Cultura, aqui em Cabo Frio, que é o Cáritas, às 14h. E depois nós vamos para Estácio de Sá, às 19h. Vão ser as mesmas palestras, só que vão ser em horários diferentes. Para quem não puder ir à tarde, pode ir à noite, é quarta-feira do dia 20. E no dia 21, nossa caminhada com o nosso samba. Vem cá, mas quem pode ir? Responde aqui, você está falando simpósio, quem é? Ah, você pode, quem então, é? Então, todas ser, as pessoas interessadas, não. Todas as pessoas interessadas, principalmente no âmbito da surdez no dia 20, né? E as pessoas que, são, que amam mesmo essa causa da deficiência, que possam ajudar também nessa comemoração. Vamos lá, vamos juntar, vamos comemorar no dia 21. Às 13h vai ser a concentração em frente ao Cáritas e vamos caminhando em sentido Praça Porto Rocha para comemorar esse dia. Tá certo, é com samba. Com eu samba, bota o samba aí pra gente ouvir. Eu costumo dizer que nós não somos preconceituosos, então pode vir todos que tiverem interesse. Tá certo. Dalila, bota o samba aí, né, pessoal, já aprendi cantando, eu quero chegar lá, eu quero ir também, eu quero cantar, vamos ver. O que minhas mãos querem dizer, falo com sinais deficientes, traduzindo o meu mundo pra você, mas ouça com teus olhos, anda a boca. O que minhas mãos querem dizer, falo com sinais deficientes, traduzindo o meu mundo pra você, se inclua nesse nosso mundo e venha descobrir nosso valor. Se me chamam de deficiente, se enganam, pois eficiente eu sou. Mas ouça com os meus olhos, vamos lá. O que minhas mãos querem, alô Beto Júnior, falo com sinais deficientes, traduzindo o meu mundo pra você. Mas ouça com os meus olhos, alô Margarete. O que minhas mãos querem dizer, falo com sinais deficientes, traduzindo o meu mundo pra você, papapá. Se inclua nesse nosso mundo e venha descobrir nosso valor. Se me chamam de deficiente, se enganam, pois deficiente eu sou. Mas ouça os meus olhos, vamos lá. O que minhas mãos querem dizer, falam com sinais de... Só falar aqui, gente, essa voz é do meu amigo Jorge Moreira Bambu, não é isso? É, com certeza. É o Bambu, parceiro aí. Né? Com certeza. É só uma palhazinha, porque eu fico ansioso, né? E quero mostrar logo. Ainda isso aí não foi ainda não pra gravar. Não foi gravado. Né? É. Então a gente... Foi no dia, a gente treinando lá, ele precisava gravar pra não esquecer também a melodia e tal, enfim. Aí eu gravei, tem minha voz também no fundo, aquela voz até agora rachada é minha. E assim, deixando claro que foi um samba específico para o simpósio, foi um pedido meu. E eles atenderam e, assim, a gente tem outros projetos. Vai vir aí muitas ideias para o Carnaval de Cabo Frio, para todos os deficientes. A gente vai ter aí umas ideias bem legais. E quero agradecer a Secretaria de Cultura por estar realizando esse evento junto com a Associação, parceria do INES e o apoio aí da Câmara Municipal de Cabo Frio, Estácio de Sá e Assistência Social. Beleza, tá? Falando de samba, eu quero mandar um abraço aí pra toda a família do Samba de Cabo Frio, né? Porque teve aí um seminário esse final de semana, que foi muito bacana, com a presença, né, de pessoas ilustres. Teve a união aí de integrantes do Carnaval de Cabo Frio. Quando fala do Carnaval, aí tem os blocos e tem as escolas de samba. Se você quiser saber tudo que aconteceu nesse primeiro seminário aí da evolução do samba, né, só entrar aí no blog nevesalvaro.blogspot.com. Tem como dar a moralzinha pro meu amigo Neve aí? Nosso parceiro, né? O eterno aprendiz. Então tá aí, olha, lá tem tudo. Esse é o nosso amigo Felício. O Felício que tá aí de frente aí agora, né? Presidindo a Associação das Escolas de Samba, né? Voltando aí à tona. Você vê que tem ali a minha amiga Cida, né? O abraço mais confortável de Cabo Frio. A minha amiga Cida, que é presidente da Escola Acadêmica do Grande Jardim Esperança. Mandar um abraço aí. Então, você entrando aí, você vai ver tudo isso, tá?
Ô, Luciana. Eu. Poxa, como é que o tempo passa rápido, né? Verdade. Bate-papo bacana. Mas muito obrigada. Nós que temos que agradecer aqui, certo? Pela credibilidade que você dá aqui ao programa Informa Local, a Jovem TV, tá vindo aqui pra gente trazer um assunto tão importante, tá? Obrigada a vocês pelo apoio, sempre, sempre. Tá certo, né? Idalina Araújo. Obrigado, Idalina. Primeira de outra, muitas vezes que você vai estar vindo aqui, né? Quando vem aqui a primeira vez, o Luciano já sabe disso, a gente perturba para estar sempre voltando. Tá? Fique à vontade, nós estamos à disposição e é o que nós queremos, nós desejamos ser vistos, mostrar a nossa eficiência, mostrar o que somos capazes, mostrar que nós estamos vivos, que nós queremos alegria, que nós somos alegres e queremos participar dessa sociedade tão maravilhosa. É simples, a gente quer isso, é muito simples. Tão pouco, né? Muito pouco, tão muito pouco, pouco. Né? Luciana, vamos fazer o seguinte, para encerrar aqui, eu quero aqui com você, né? Você vai ter agora segundos, mas para botar para fora o coração tá cheio. Fica à vontade, espaço mais aqui todo seu, manda alô, manda recado, manda abraço, agradece, convida, é, espaço é seu, bota para fora. Então, nesse momento eu quero convidar de novo, né, as pessoas que têm esse interesse, para participar do dia 20 e dia 21 de setembro, no simpósio, primeiro simpósio de cultura surda aqui na cidade de Cabo Frio. Agradecer à Secretaria de Cultura, agradecer à Prefeitura de Cabo Frio, à Assistência Social, Secretaria de Assistência Social, à Estácio de Sá, né? À Câmara Municipal também, que tem junto comigo aí, engajado nessa luta, nos apoiando sempre. Vocês da Jovem TV, que estão sempre com a gente. E pedir para as pessoas, para se abrirem, né, e participarem. Porque não adianta a gente estar dentro de casa, sempre falando e colocando comentários no Facebook, mas não tem uma mobilidade, né? Sim. Vamos participar, vamos aceitar esse convite do secretário de Mobilidade Urbana. Vamos mudar Cabo Frio. E eu agradeço. Tá certo, Luciana Gani, mais uma vez, muito obrigado. E Dalina, agora é contigo. Né? Você botar para fora, fica à vontade, chama a atenção. Né? Espaço é teu. Né? Você e o Gregório aí agora, né, para mandar um alô aí, encerrando aqui com as considerações finais o programa de hoje. Volta aqui do programa Informa Local depois de umas férias abençoadas. Bom, existe uma frase que é muito importante. Quem não é visto, não é lembrado. Se a gente continuar vai lembrar das nossas necessidades, não vai lembrar que nós precisamos, que nós queremos, que nós vamos, que nós participamos. Então, vamos participar no dia 21. A Luciana fala mais do dia 20 e eu do dia 21, porque nós vamos comemorar. É pouco. Ou tem pessoas que dizem que não é nada. Para mim, o pouco é muito, porque se eu tenho a metade, para mim, eu já estou no meio do caminho, então já consegui alguma coisa. Uhum. Vamos para a rua, vamos alegrar, vamos mostrar que nós somos felizes, que nós somos alegres, que nós queremos ir. Ir e vir com segurança e autonomia. Uhum. Vamos embora, dia 21, às 13 horas, em frente ao Cáritas. Tá certo. Aí, Gregório. Obrigado, Gregório. Valeu, Gregório. Um abraço aí, nosso amigo Gregório. Todo o pessoal. Gente, tá? Mais uma vez aqui. Só lembrando, está chegando o final, mas eu preciso passar aqui, né, meu patrão? Principalmente como é que vai ficar o tempo aí hoje. Segundo o Instituto de Meteorologia, o clima-tempo, né, a ventania começa muito forte. Só para você ter ideia, em torno de 27 km por hora hoje. É um vento aí nordeste, tá? É um vento de, na verdade, moderado para forte, tá? Então, 27 km por hora já incomoda direitinho. Legal? Tem praia aí, patrão? Tem praia? Não, coloca pra aí. Patrão, você já tá querendo sair? Não terminou o programa ainda, não? Ah, por favor. Olha só, então tá aí a Praia do Forte, né? Olha lá o Forte São Mateus, certo? Aqui, eu quero aproveitar. A temperatura hoje, o máximo aqui que vai chegar, 26 graus, né? De 20 a 26 graus centígrados, tá ok? Então aqui, né, agradecendo a população. Saiu ali, meu patrão? Não, saiu não, tá aqui, tá no ar ali, né? No Face ali, que acabou saindo ali do ar, mas tá aqui no ar, então mandar um abraço aí pra todo o pessoal, mas agradecer aí toda a equipe da Costa do Sol. Se a gente tá no ar hoje, né, mostrando aí as imagens aqui, né, da Praia do Forte, é aí devido aí à Costa do Sol. Mandar um abraço aí pra toda a equipe, Marcão, né, o José, o Miguel, o Hugo, Marcelinho, mandar um abraço pro meu amigo Marcelinho, tá ok?
Patrão, nós estamos aí chegando mais um término de um ano, né? Parece que não, mas já estamos no mês de setembro. Hoje já quase aí, primeira quinzena, encerrando a primeira quinzena de setembro. Hoje é dia 11, né? E tem aí, né, muita coisa para acontecer, tá ok? Lembrando, né, que o profissional de educação está de greve, está paralisado hoje. Nós temos aqui algumas informações que foi encaminhada aqui pela Secretaria de Fazenda, né, que provavelmente... provavelmente o pagamento sai amanhã, né? Porque um dos apelos aí do pessoal é em relação aí, né, o pagamento do mês de agosto, no quinto dia útil, que não aconteceu. Seria aí no final de semana, no semana passada, mas aí como foi feriado, dia 7 de setembro, né, ponto facultativo, e aí isso dificultou um pouco os trâmites aí de fazer o pagamento. Mas a Secretaria de Fazenda falou que amanhã, terça-feira, né, Dindim vai estar na conta. Mas, enquanto isso não aconteceu, já está aí falando aí da paralisação aí, né, do setor da educação. No Jardim Esperança, funcionou tudo normal, não é isso? Lá no Elequim Chuinte, no Elza Maria Bernardes, lá, tudo funcionando. Nós passamos lá de manhã, tudo normal, né? Parece que não teve uma adesão, assim, sobre essa situação, não. Legal? Quero focar sobre o mês de setembro, rapaz. É o combate aí, né, à questão de homicídios. Setembro amarelo. A gente vai estar aqui, depois aqui, trazendo algumas pessoas para a gente estar falando desse assunto. Tem uma escritora, lembra do nome daquela escritora que teve aqui com a gente? Né? Que ela teve aí a literatura, né, como aí suporte para que ela não cometesse suicídio. Uma jovem já teve aqui com a gente, né? Ela fez aí, relatando algumas situações nesse sentido, querendo mostrar um problema que nem ela mesma sabia, né, que era esse problema que poderia levar ao suicídio, que era a depressão. Só para você ter ideia, no Brasil, 32 pessoas cometem suicídio todos os dias no nosso país. Né? E a informação que nós temos aqui dentro de estatística, de pesquisa, né, é que esse tipo de morte é maior do que alguns cânceres. É uma doença que mais mata no mundo. Olha só para você ter ver que a situação é tão grave. Eu até queria ver que a Luciana já foi embora, não, né? Eu queria até trazer aqui a Luciana, essa menina aí, trazer... aquela outra que teve aqui, psicopedagoga, né, Pamela. Porque a gente sabe que um problema de rejeição pode te levar aí ao suicídio. Né? E aí uma deficiência é uma coisa que pode provocar rejeição e que a pessoa pode entrar em depressão. Então a gente pode estar trazendo aqui o pessoal para a gente falar desse assunto, quem sabe sexta-feira, né? Para focar aí sobre o assunto. Vamos embora, é isso? Tá, a gente vai, olha... Queria agradecer aí a todos hoje, aí, obrigado aí pela, né, pela aceitação aí junto ao retorno do programa Informa Local. A gente vai estar aqui sempre pela manhã tentando levar para você ou conduzir você aí, né, a quem precisa. Esse é o papel do programa Informa Local. Então vou ficando por aqui hoje e aí vou dar para vocês o que eu tenho, que é um desejo. Que você tenha aí um bom dia, uma boa tarde, uma ótima noite e até amanhã. Isso sim, né? Se nosso Deus, nosso Pai Todo-Poderoso permitir... Fui!